Oi. Alô, amigos ligados na TVN, já estamos ao vivo diretamente do estádio Caio Feitosa, na cidade de Porto da Folha, onde daqui a pouquinho o Galo do Sertão irá enfrentar o Atlético Clube Canindé. As equipes já se encontram em campo. Vamos passar aqui a escalação do time do Guarani. Número 1, Reninho. Número 2, Kiko. Número 3, Jerônimo. Número 4, Nenê. Número 5, Jefinho. Número 6, Jefinho, Luciano. Número 7, Jacobina. Número 8, Birubiru. Número 9, GTA. Camisa 10, Eliomar. E com a 11, Lulinha. E vamos também passando a escalação do Canindé. Número 1, Thiago. Número 2, o Pitel. Número 3, Gabriel. Número 4, Pedro Lucas. Número 6, Christian. Número 5, Guto. Número 7, Robert. Número 8, Jota. O 10 é o Jean. O 9, o Peu. E o 11 é o Cândido. Boa tarde, Ed Gledson. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, internauta. A arbitragem vai ficar por conta de Maurício Tavares Moura, com seu assistente número 1, Ailton Faria da Silva, e o assistente número 2, Leonardo José da Silva. São árbitros que já vêm como é que diz? No patamar bem interessante, são tudo aspirantes à CBF. Né? Então a gente espera que apesar que o campo não ajuda tanto, mas os jogadores com certeza vão ajudar no desempenho da uma melhor partida. Então, alô galera, você que está ligadinho na TVN, vá compartilhando aí a nossa live. Um abraço especial também à galera da TV Matias, que está aí retransmitindo, e TV Hermílio Notícias. Um abraço a todos vocês, muito obrigado aí por estar retransmitindo. E você que está ligadinho, vá compartilhando, vá deixando seus comentários. Vamos interagindo. Primeiro jogo do Galo do Sertão na Série A2 2018. É de grande expectativa, muito grande, porque, até porque são rivais, são conhecidos, e o time do Canindé esse ano veio muito bem montado, igualmente ao Guarani. Então, digamos que vai ser um jogaço, né, Diglitz? Com certeza. Na realidade, é um sub-23, né? De ambas as equipes. E apenas 3 jogadores acima dessa idade, né? É muito interessante essa ideia que a Federação Sergipana fez. A gente espera, são times que têm um mês praticamente de treino. Com certeza não vão mostrar o melhor futebol, porque o melhor futebol se desempenha com o tempo, com o treinamento. Né? O campo, na realidade, a gente tem que observar que não ajuda a ambas equipes, o campo está péssimo. Né? Eu pensei que até estava muito melhor, tive esses dias, estão botando água, mas também o próprio verão, essa estiagem aqui no estado de Sergipe, como no Nordeste, também piorou as condições. Mas são jogadores que já são acostumados a jogar nesse tipo de campo. Então, ambas as equipes são jogadores, como você falou, são jogadores bem conhecidos, como o Lulinha, como o Leomar, o Jacobina, o GTA e vários jogadores que já têm já são rodados aqui no campeonato de Sergipe, né? E o que a gente vai esperar é que é um bom jogo, a arbitragem faça cumprir as determinações, né? E desejar boa sorte a todos e agradecer a todos os internautas por estar aí e compartilhe nessa live aí o Guarani, nosso grande galo do sertão. Aproveitar e mandar um abraço especial a Marcelo Guita, que está em Aracaju, ligadinho. O Ronaldo Rodrigues dizendo que o Canindé vai bater de 2-1 galo aqui dentro da rinha, viu, Ed Gleice? O cara aqui está inspirado. O Adriano Matéria, parabéns pela transmissão, obrigado aí. Diretamente aqui da Ban, Hermílio Notícias, retransmitindo tudo. Gabriela Ferreira, galerinha de Canindé que já conhece muito bem a TVN, né? Nós transmitimos a Copa Sertão, onde o time, o R5C, fazia parte aqui do quadro de times. Então, o pessoal de Canindé já conhece muito bem a TVN, pessoal, gente boa demais, hospitaleiro, sabe trabalhar, sabe interagir, então tenho certeza absoluta que vai ser
um belo jogo, uma bela transmissão. E mais uma vez eu vou pedir, você que está ligadinho aí, vá compartilhando a nossa live. Tem amigos que querem assistir esse jogo, o pessoal de Canindé, o pessoal de Poço Redondo, o pessoal de Propriá, TV Matias, de Itabi. Então a galera vai aí, vai compartilhando, para que fique mais bonita a nossa transmissão. Ed Gleison, é o seguinte, pelo lado do Guarani, nós temos três jogadores experientes, temos o Eliomar, nós temos o Jacobina e o Luciano, que por sinal jogou ano passado aqui, né? E no time do Canindé dá para ver que tem o Jean. Jean que é rodado, jogador muito bom, joga futsal, joga campo. Então dá para ver que o nível vai ser altíssimo. E antes que você comente sobre esses jogadores, eu queria parabenizar a todos que fazem parte da comissão do Guarani, porque o gramado, como você falou, realmente está deixando a desejar. Mas o estádio Caio Feitosa está impecável, limpíssimo, organizado. Então está de parabéns desde já toda a equipe do Galo do Sertão. Até porque a parte do gramado, o lado financeiro pesa muito. Não é só botar uma grama oficial aqui no estádio e se manter, né? É uma triste realidade do campeonato sergipano, do nosso futebol em si, que eu tenho certeza que não é só aqui no estado de Sergipe, nem no Guarani. E com relação às equipes que falou, Luciano, Jacobina e o Eliomar, grandes jogadores que já vem destacando há alguns anos no Guarani, e nada mais justo do que pô-los para competir. Com relação a Giás, dispensa comentário, né? O Jean, um excelente profissional, um excelente jogador, faz diferença, faz gol, parte para cima. Então, os outros jogadores são jogadores da região, a gente não tem muito conhecimento, né? A gente vai falar mais do Guarani, porque a gente tem mais conhecimento da equipe do Guarani. Mas o Jean mesmo, a gente pode falar com muita propriedade, porque é um excelente jogador mesmo. Um jogador que faz a diferença não só na equipe do Canindé, como no campeonato sergipano. Bom, pessoal, então, rapidinho, vamos ao intervalo. Daqui a pouquinho estaremos de volta com a grande partida entre Guarani e Canindé. 3 megas. Você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo. Descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte você também. Tradição que gera confiança. Hipermercado JM. Há 30 anos oferecendo qualidade, respeito ao consumidor e o melhor preço. Confira as ofertas da semana. Preço, variedade e atendimento imbatíveis. Faça suas compras e não se preocupe. Entregamos em domicílio e você não paga nada por isso. É o orgulho da nossa terra. Hipermercado JM. Prazer em servir. Satisfação em atender. A má formação fetal é uma anomalia que pode ocorrer durante a gravidez e consiste na atrofia de braços e pernas do bebê. A melhor forma de prevenção é o uso contínuo do ácido fólico pela gestante. O deputado André Moura assumiu a relatoria do projeto que vai disponibilizar gratuitamente o ácido fólico a gestantes com risco de má formação fetal, mediante indicação médica. O projeto já foi aprovado pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados e deve ser enviado para aprovação do Senado. Ele vai atender as mulheres com dificuldades financeiras para pagar o tratamento. Esta é mais uma ação do mandato de André Moura para melhorar a vida da mulher sergipana. E a empresa Sete Sinais consagrou manutenção de celulares em primeiro lugar de Rio Sucel.
me conhece, o meu nome é Wesley, sou apresentador do canal no YouTube Otaku Force BR. E se você é como eu, que curta essas maravilhas orientais, desde já eu convido a todos vocês a conhecer aí o nosso canal e se inscrever e também fazer parte da nossa família, falou? Pensou em pisos? Pensou Alisson Dineri? Aqui você encontra mais qualidade, mais durabilidade e mais opções para a sua escolha. E o melhor preço da região. Trabalhamos com as melhores marcas do mercado e entregamos tudo na sua porta. O Alisson Dineri Tudo em Pisos fica localizado na Rua da Banca do Peixe, em Porto da Folha. Fone 999-30-2173. Pensou em pisos, pensou Alisson Dineri. É isso aí, amigos, ligado na TVN, já estamos de volta, só aguardando a autorização dos árbitros. Ambas as equipes já se encontram em campo, está ali tocando a bola, se aquecendo, fazendo os últimos aquecimentos. Ed Gledson, a torcida começa a chegar no estádio Caio Feitosa, que não é novidade, né? Os torcedores do estádio Caio Feitosa, do Guarani, na verdade, sempre comparecem, né? E eu estou olhando aqui na frente, a ambulância acabou de chegar. Eu acho que o árbitro estava esperando exatamente isso, porque não pode começar uma partida de futebol sem ter ambulância, né, e os profissionais da saúde. Deve ter sido isso, né, Gleison? Apesar que eu achava que, por causa que tinha que começar o jogo, o início do jogo, às 15h15, nem não seria, mas acredito que foi mesmo. Assim que a ambulância chegou ali ao lado do estádio Caio Feitosa, o árbitro Maurício Tavares Moura já está querendo dar início a esse grande espetáculo aqui do Caio Feitosa. Olha, um abraço especial a toda a galera de Canindé ligada na TVN. Vá compartilhando aí a nossa live, você que está aí no Facebook, vá deixando seus comentários. Vamos interagir, autoriza o árbitro em Porto da Folha. E o Jacobina já tentou o lançamento para o Luciano. Subiu o Luciano, dividiu, perdeu. A bola sobra com o Nenê. Deixou para o Jefinho. E aí, saiu a lateral para o time do Canindé. Jean estava ali na marcação. E é exatamente ele quem vai para cobrar o lateral. Deixou para o Pitel. Pitel cobrou. Dominou, protegeu. Puxou para o meio. Chutou de muito longe, não ofereceu perigo. E apenas tiro de meta para o goleiro Reninho. Edgleice e o time do Canindé já inicia o jogo botando pressão. A gente vê que a equipe do Canindé, muitos garotos, como até na TV o seu trafante, o Pel, que é um muito jovem, muito franzinozinho, até pouco desvantagem, como ele jogando nessa posição, para enfrentar um zagueiro que tenha mais, que tenha mais porte físico. E a cobrinha na marcação, conseguiu se livrar o Lucas Cândido, foi empurrado, é falta em cima do Lucas. Marcelo. Pois não, Lineker. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. Só informando que o lateral direito, Pitel e Peu, são irmãos do Robinho Assis, lá da cidade de Canindé de São Francisco. Olha só, rapaz, família de jogador, viu? E aí não consegue fazer o passe lateral para o Guarani. Fica com a bola o Kiko que está voltando de uma contusão, não treinou nos últimos dias, mas parece que está recuperado, que o André Vieira colocou ele no jogo, né? Então deve estar recuperado. Subiu de cabeça o Christian, não quis saber de brincadeira, mandou para a lateral. Lateral para o Guarani. Se apresenta o Lulinha. GTA, dividiu. Não tem ninguém na frente do time do Canindé. Jefinho, dominou a bola. Tentou o lançamento para o Lulinha. Não tem bola a perder para o Lulinha. Saiu o Thiago, segurou com firmeza. Ficou com a bola, sai jogando rápido, tentando contra-ataque. Recuou para o goleiro Reninho, o Jefinho. A bola, Marcelo, a gente percebe que fica muito, muito difícil da pessoa, do jogador conseguir segurar a bola no pé. A bola, ela quica muito, né? Porque é um barro, a gente vê que é um barro muito duro, seco. Então fica complicado as equipes até desempenhar um bom futebol. Vai tocando a bola o time do Guarani, Jefinho.
Neném, protegeu. Foi tocado por trás, o árbitro disse que não houve nada. Jacobina recebeu no meio. Tentou o lançamento mais agudo. A bola foi muito forte. Obviamente, o goleiro Thiago não tem pressa alguma. E agora sim o GT apertou. E o Thiago já sai jogando com seu lateral. Chegou na marcação GTA. A bola bateu no GTA e mais um lateral para o time do Canindé. Olha o contra-ataque do Canindé. Botou na frente. Chutou no gol. Jefinho. Jacobina chegou no segundo momento, tirou. A bola ainda está com o time do Canindé. Chegou na marcação Kiko. Birubiru. Tentou sair jogando, não conseguiu. Mais um lateral para o time do Canindé. Recebe a bola o Jean. Botou no chão, protegeu. Birubiru na marcação. Jean. Olha o Neném, subiu o bandeira. Já disse que não está valendo mais nada. E o árbitro, jogo que segue para o árbitro. Não prestou atenção em nenhum momento no bandeirinha de Gleidson. Isso. Falta de atenção. Que no caso seria a primeira função do árbitro em qualquer lance, indo para o ataque, é olhar para a bandeira, para ver se o lance está sem nenhuma infração. Girou, tocou no Neném, tocou muito forte e dominou o Neném. Aperta em cima dele, o Peu, Jefinho, tocou na direita para Jerônimo. Marca em cima o time do Canindé, vai para cima o time do Canindé. E aí, o Jerônimo não teve para quem jogar, mandou mais uma vez para lateral o time do Guarani, Gleidson. A gente percebe que a equipe do Canindé de São Francisco está mais organizado, está tocando mais a bola, apesar que acostumado a jogar lá no estádio do Canindé, não está aqui, mas a gente percebe que a equipe do Canindé está mais arrumada em campo. Fica com a bola o Biro, mandou para frente, GTA protegeu, matou no peito, chegou na marcação o Christian. A bola enfiada para o Jota. Jota chegou por trás, fez falta no Jacobina. Falta que favorece ao time do Guarani. Jacobina com muita experiência, deu apenas o corpo para o atleta, o Cândido, e fez a falta marcada corretamente pela arbitragem. Neném, mandou na frente, Luciano, tocou para GTA, devolveu no Eliomar, não conseguiu, Eliomar por pouco não consegue pegar a bola do GTA, é contra-ataque para o time do Canindé, tá sozinho o Jean, pediu, não foi, acompanhou, a bola ainda está com o Peu, matou no peito, o Peu fez bonito, fica sentindo ali o jogador do Canindé, o árbitro para o jogo, o choque foi grande, fora do lance, né, de Gleidson? Isso, foi um choque normal de jogo. Inclusive o Lulinha também teve o mesmo impacto, né? Mas como o gramado do estado de Caipetosa não se encontra em boas condições, né? Aí a queda é muito complicada, né? Muito difícil, né? Não teve intenção nenhuma do Lulinha, foi os dois jogadores, né, que disputaram a bola, né? E o atleta do Canindé se deu mal. Um abraço especial a Rogério Matias, dizendo vai Galo, o Alexandro Souza, o Wesley Sheik, Fábio da Silva Lima, Jéssica Maria, a galera ligadinha na TVN, vá compartilhando aí a nossa live, você que são familiares dos jogadores, tem muitas pessoas falando aqui, o Jota, a galera aí, vá compartilhando aí para que todos seus amigos possam assistir este belíssimo jogo. Junto com o GTA e o um abraço também especial a Itamar Braga. Um abraço para Itamar. Emily Cristina de Oliveira. Ligadinha na TVN. Olha a Lulinha. Não conseguiu dominar a bola, Lulinha. Mandou para frente. Chegou na marcação, Jefinho. Não quis saber de brincadeira. Mandou para lateral. Tentando botar a bola no chão e conseguir todos os objetivos. Lateral para o time do Canindé. O Neném protege a bola. Esse é o bolo Jean, tem experiência. Tentou um toque belíssimo o Jean. Chegou na marcação o Biro. Já tomou a bola o Peu. Mandou o lançamento lá para o Lucas. Chegou na marcação Jerônimo. E aí, mais uma vez, não quer saber de brincadeira. E até agora conseguiu. O Jacobina mandou para frente, deu certo, mandou da Leomar. Recebeu Lulinha, mais uma vez não conseguiu dominar. A bola ainda sobra com o Leomar. Como já disse, o tocou para o Neném. Neném tem o Jefinho na direita. Vai conduzindo a bola o time do Guarani.
se movimentava muito bem. Fazia mandou na frente para o Luciano. Dominou o Luciano. Fazia a mesma formação que o Luciano. Recebeu o Biro. Tem espaço, Biro. Já chegou na marcação, o Peu. E eu acredito que vai conseguir esse objetivo, até porque já consegue ser melhor que o Juventude. Tocou ali o Jefinho, uma bola meia perigosa, Edgleidson. Mas deu certo. Biro, ajeitou. Mandou na direita para Jerônimo. Se antecipou por ali, o jogador do Canindé tirou. Sobrou com o GTA. Tocou para trás. Chutou Lulinha. Que defesa, olha o rebote. Chegou o GTA e o Thiago fez uma ótima defesa. E o Galo do Sertão consegue assustar o time do Canindé, Edgleidson. Muito bom, muito boa jogada da equipe do Guarani, do ataque Guarani. Chegou agora sim, pela primeira vez, no ataque do Canindé. Fez uma belíssima jogada e o goleiro defendeu muito bem. Jacobina tentou o lançamento para o Kiko, subiu. O Christian mandou para a lateral. O jogo começa a ficar bom, né, Edgleidson? Começou um pouco, os dois times um pouco perdidos, até por causa do gramado. Mas já dá para perceber que ambas as equipes já começam a botar a bola no chão, já tenta tocar, já tenta fazer um jogo mais agradável para o público, né? Uma análise que eu faço, se o Itaguaí tivesse bem construído o gramado, seria um jogo muito melhor ainda. A gente percebe que as duas equipes são muito boas, muito técnicas, todas as equipes. Mas só que o gramado não ajuda a desenrolar da partida. E a posse de bola do time do Canindé. Tentou o chapéu por ali, não conseguiu. Jota. Biro tomou a bola. Jerônimo recebe a bola na direita. Devolveu no Jefinho. Faz a marcação alta o time do Canindé. E aí, o time do Canindé faz a marcação alta, que é o correto. Os defensores do Guarani não tem com quem jogar e cede o lateral todas as vezes, Eric Leitson. Isso, a gente percebe que a equipe do Canindé, ele está jogando do meio para frente, está marcando no campo do Guarani. Isso, os campeonatos europeus, o campeonato em si no Brasil e no mundo, está acontecendo isso. A marcação está vindo na linha da defesa do Guarani, das equipes, estão marcando aí. Aí o Guarani geralmente bota ou dá um chutão para frente ou bota para a lateral. Abraçando a toda a galera que está ligadinha na TV AN, Williams, Maia Nunes, Gideilton Oliveira Lima e também a Gabriela Ferreira. Vá compartilhando, vá deixando aí seus comentários, vamos interagindo esse grande jogo entre Guarani e Canindé aqui no estádio Caio Feitosa, na cidade de Porto da Folha. Primeiro jogo do Guarani pela Série A2 do Campeonato Sergipano 2018. A galera torcendo pelo Canindé, cadê a torcida do Canindé? Vá deixando aí seus comentários. Elielmar recebeu a bola, botou na frente, tentou acompanhar o Robert, tomou a bola dele ali o Peu. Jean recebeu a bola, protegeu, devolveu, tocou errado o Jean na hora exata, o Peu não entendeu, ficou para trás e cedeu a bola ao time do Guarani. Biro, tocou errado o Biro, já está com a bola o Jean, recebeu na frente o Jean, vai para a linha de fundo, tentou o corte, não conseguiu, é escanteio para o time do Canindé. Muito bom. Fala Jaú, meu parceiro! Muito bom o Jean, né? Muito bom o atleta Jean, do Canindé de São Francisco, né? Muito inteligente, chutou no zagueiro da equipe do Guarani e conseguiu o escanteio. Um abraço a toda a galera que está ligada na TV AN, meu amigo Jaú, Herbert Enzo. Vamos ver. Já cobrou o escanteio o time do Canindé. Subiu sozinho, cabeceou para fora. Teve uma grande oportunidade o time do Canindé. Bateu cabeças por ali o time do Guarani, Edgleidson. Como eu falei, a equipe do Canindé, desde o início do jogo, está empurrando o Guarani para dentro. Ou seja, poucas vezes o Guarani foi com alguma vantagem, sempre no chutão, né? Nesse palavra, abraço aí, nosso grande amigo particular, o Padre Gideilton Oliveira Lima. Padre Gideilton, onde é que esteja, acredito que seja lá em Pernambuco. Então, um abraço do Gideilton, tá vendo, o Padre Gideilton, tá com certeza assistindo o guarda do Sertão, como sempre fez. Recebeu a bola, Leomar foi tocado por baixo, é falta em cima da Leomar. Falta dura, Leomar fica reclamando bastante. E o Jean fica ali no meio de campo orientando o time, até porque Jean, tenho certeza que é o líder dentro do campo, o Jean que é muito experiente, o Jean.
Meu grande amigo Jean, amigo particular, Jean, viu? Apesar de ser novo. Jean é um jogador novo, tem de idade, mas com certeza nesse time do Canindé, Jean é o melhor jogador e o líder. Na bola, Eliomar. Falta perigosa para o Guarani. Bateu Eliomar, foi direto a bola, subiu no segundo pau. No peito o Jefinho, tocou errado. Neném, na proteção, mandou para a lateral. Na marcação do Peu. Recebeu o Jean. Foi puxado o Jean, o árbitro disse que não houve nada. Luciano, mandou para frente. Subiu o zagueirão está cortando tudo. E manda para a lateral. Em dois tempos, o zagueiro Pitel e o Gabriel. Lateral para o time do Guarani. Um abraço, hein, a galera. Ailton Mota em Alta Floresta. Torcendo aí pelo seu time. Tá de parabéns, galera, de todo o Brasil, de todo mundo ligado na TV aí, assistindo esse grande jogo entre Guarani e Canindé. Sobe Jacobina. Subiu Jacobina. Falta, Edgley, em cima do Jota? Foi falta, sim. Jacobina, apesar de ter tocado com a cabeça na bola, ele usou o corpo para cima do atleta Jean, do Canindé. Olha a bola chutada, subiu o Jefinho, tirou ali, Nené, em dois tempos, tirou ali, o Mar tocou de cabeça, subiu o GTA, já vai passando o Lulinha, tá com a bola o Lulinha, tem GTA na esquerda, mandou para GTA, dominou o GTA, girou, chutou, que defesa do Thiago! GTA soltou a pancada, o Thiago cresceu para... de março de 2016 para o Amadense. Também informando que o goleiro Thiago é da cidade de Penedo, Alagoas. Olha o Biro, soltou a pancada, o Biro acompanhou o Thiago. Estava muito bem no lance o Thiago, apenas tiro de meta. Tá aí o Lini, que é passando todas as informações do Galo do Sertão Guarani e também do time do Canindé. O Lini, que é eclético, Ed Gleidson. Ele consegue fazer tudo, viu? Grande Lini, grande repórter, grande pessoa, grande ser humano. Tiro de meta para o time do Canindé. Quebrou o Thiago. Subiu o Christian. Subiu com ele o Kiko. A bola sobrou para o Lucas. Tá com a bola o Lucas. Mandou na frente para o Jota. Subiu o Jerônimo tranquilo. Tocou para o Jacobina. Jacobina bota a bola no chão. Toca aqui no Neném. E o Neném não quer. Deu alguns gritos ali no pé do vidro de algum jogador. E a equipe do Guarani já está se encontrando mais em campo. Tanto na defesa como no ataque. Tentou evitar a saída do Jean. Não conseguiu. Mais um lateral para o time do Guarani. Com a bola o Kiko. Tocou para o Jerônimo. Jerônimo, time do Guarani tem a posse de bola. Tocou para o Jefinho. Jefinho tem na esquerda o Neném. Se apresentou o Neném, recebeu. Mandou para frente. Recebeu o Luciano. Cortou para a lateral. Cortou para o meio o Luciano. Conseguiu passar por mais um. Fica pedindo toque por trás. O árbitro disse que não houve nada. É jogo que segue. Tá com a bola o Thiago tranquilamente. E na realidade não foi falta alguma no Luciano, né? Ele tentou cavar a falta, mas o árbitro não caiu da dele e nem marcou. Subiu o Jefinho, tirou. Não, rapaz, não tem bola perdida para esse ataque do Canindé, Vende Gleitson. O Lucas,
o Pou e o Jean, não dá sossego para a zaga do Guarani. Não tem bola perdida. Com certeza. A gente percebe que é a equipe que já vem bem troçada. Vai pro meio. Protegeu. Recebeu a bola o Jean. O canhão estava esperto o Jerônimo. Tocou para o Lulinha. Lulinha recebe na direita. Tem espaço. Botou na frente. Disparou o Lulinha. Recebeu o Kiko. Protegeu. Na lateral. Pensou. Demorou demais o Kiko. A bola sobrou para o Lulinha. Mandou na área. E aí o Biro foi para a disputa. Fica disputando ali os dois times. E nada fez o Guarani, perdeu a posse de bola, que seria um ótimo contra-ataque. O Kiko demorou demais lá na linha lateral, Gleidson. Com certeza, apesar de o Guarani já estar mais equiparado com a equipe do Canindé, mas continua ainda errando muito passe. É, o GTA mesmo, um cara com porte físico desse, deveria ganhar mais bola por cima, no corpo, levar para cima do zagueiro, e a gente não vê tanto o GTA. Pessoal que está ligadinho na TV ainda aí, vai falando aí como está a transmissão. O Vanderlan Silva dizendo que agora a transmissão está ótima, então vamos lá. Então vamos tentar mandar para vocês aí o melhor entre Guarani e Canindé, viu galera? Isso, vamos interagindo aqui que a gente vai. Todos nós somos locutores e comentaristas. Então, Ítalo, é que eu falei desde o início, Ítalo. Você falou, todos os seus times são bons mesmo. A nível de segunda divisão do Campeonato de Pano, as duas equipes são excelentes. Mas concordo com você. O gramado do estádio Caio Feitosa não oferece as condições mínimas para se pratique um bom futebol. Então, o Souza está perguntando, Ítalo, qual a razão de não ter molhado o gramado. Ítalo, está molhado. Alexandre, por incrível que pareça, o gramado foi molhado sim, mas é como vocês estão vendo aí através das lentes da TVAN, quase não existe grama, né? Então você molha a terra e aí o sol também, né? Vai embora rapidinho. O sol também está aqui, não teve, para quem está distante do nosso sertão do Sergipe, não houve praticamente inverno, que seria em julho. Então, está muito seco. É por isso também que não tem nem programado, como ano passado existiu, outros anos, sempre teve um gramadozinho mais ou menos. E esse ano não teve por conta disso também, né? A água mesmo, digamos que da Adeso, é escassa também. Mas vamos fazer o quê, né? O que importa pra gente é o futebol. Subiu Jerônimo, mandou pra frente, fez ali a proteção. Cristian apenas lateral para o time do Canindé. Aí pra bola o Cristian, tocou ali para o Jota. Jean, falta do Jean, falta do ataque do time do Canindé, falta em cima do Biro. Marcelo. Pois não, Lineker. Foi apenas lateral, não foi falta não, foi lateral. Lateral para o time do Guarani. E agora chama a atenção ali o árbitro, conversa com o Jean e com o Jacobina, né? Os dois líderes de ambas equipes, né? Nada mais justo do que eles dois, né? Os dois jogadores mais experientes, um puxa de um lado, um puxa de outro, dá um empurrão. Isso faz parte do futebol. Desde que haja o respeito entre ambos, vai, sempre existe esse tipo de jogada e de lance do futebol. Vai que é bom, Edgleson, discussãozinha de vez em quando para esquentar os ânimos, né? Olha o time do Canindé, tocou errado o Lucas Cando. Luciano ganhou, botou para frente, chegou por ali o Robert, não quis saber de brincadeira, mandou para lateral. Recebeu a bola ali, Omar, botou no chão, tocou no Neném, recebeu o Jefinho. Tentou devolver na Leomar. Subiu ali o zagueirão. GTA tentou tocar para trás. Conseguiu. Lulinha! É pênalti em cima do Lulinha. O zagueiro do Canindé, Éder Gledson, deu uma voadora em cima do Lulinha. E o Lulinha está sentindo de verdade, Éder Gledson. Com certeza. Foi pênalti, Éder Gledson. Com certeza. Daqui já deu para perceber. Todos viram que foi pênalti. Tranquilo.
Jamais o zagueiro poderia fazer isso. Ele poderia ter tentado com a cabeça, não com os pés. Atingiu a cabeça do atleta Lulinha do Guarani. Pênalti bem marcado pelo Maurício Tavares Moura. E aguardar agora a cobrança. Acredito que quem vai cobrar seja Leomar, que sempre foi o batedor de falta de pênalti da equipe do Guarani. É pênalti para o Guarani. Leomar já pega a bola. Ajeitando a bola ali. Será que vai sair o primeiro gol do Guarani esse ano, Edgleitson? O árbitro ali vai pedindo para manter a distância, ficar fora das linhas da área. Leomar na bola contra o Thiago. Tem muita experiência o atleta Leomar da equipe do Guarani. Mas o Thiago já mostrou confiança. Leomar na bola. Concentrado. Autorizado. Partiu Leomar. Leomar bateu. Gol! Camisa número 10, conseguiu tirar do goleiro Thiago, abre o... Esse corpo franzinozinho, muito bom jogador, como falaram aqui, que ele é irmão do Pitel, muito bons jogadores. Tem que trabalhar um pouco a parte física dos dois, a gente percebe, para o tamanho deles é pequeno e ainda franzino. Mas o Peu, muito bom jogador, apesar da parte franzina dele, mas é trabalhar que tem muito futuro sim. Abre o placar em Porto da Folha, o time do Guarani. O Canindé corre atrás, precisa do empate. Precisa encostar no placar o time do Canindé. Lateral para o Guarani, cobrado para o GTA. Subiu, o GTA dominou. Botou na frente, chegou na marcação por ali o Pedro Lucas. Botou para a lateral. E o jogo esquentou, Ed Gleidson. Ficou bom o jogo, Ed Gleidson. Com certeza, nos últimos minutos a equipe do Guarani aqui parou um pouco a equipe do Canindé. Com isso, tá dando mais sufoco, mais ataque, para lá que botou a bola mais no chão, que nos primeiros minutos, não sei por negociar, foi o primeiro jogo, a equipe do Guarani estava dando apenas chutão da zaga, no meio, para frente, chutão. Já que o Canindé estava mais botando a bola no chão e chegando mais para a cidade. Mas agora mudou. O Canindé continua com o mesmo futebol, mas o Guarani também se equiparou, botando a bola no chão. Olha o Biro, ficou com a bola com a sobra, chegou mais uma vez o zagueiro do time do Canindé, botou mais uma vez para a lateral. Lateral para o time do Guarani. Kiko com a bola. Mandou na área, subiu por ali o Christian. A bola sobrou com o Biro. Biro foi tocado por trás, chegou ali, não quis saber de brincadeira o zagueiro do Canindé. Com a bola o Jefinho. Tentou tocar na esquerda, recebeu Lulinha. Dominou a bola, chegou na marcação. O jogador do Canindé, Nené, botou na frente. Mandou na área, subiu muito bem a zaga. Edgleitson, vamos lá, daqui a pouquinho. Olha o contra-ataque do Canindé. Com a bola o Lucas. E aí tocou errado o Lucas, ficou fácil para o goleiro Reninho e inverte os papéis. Agora quem não tem pressa alguma é o time do Guarani, Edgleitson. Com certeza, né? Ganha de 1-0, quer terminar o primeiro tempo com a vantagem. Para o segundo, o técnico, o excelente técnico André Vieira, com certeza, irá conversar para que no final do olha o contra-ataque, a bola lançada para o Peu. Saiu, Reninho mais uma vez segurou. E no final do jogo, possa sair para a vitória, né? Mas o Canindé pode ter certeza que está vivo na partida. O Canindé está vivo, muito vivo na partida. Um abraço especial a Marcos Ferreira, Williams Maia, mais uma vez aí ligadinho na TVAN. Alexandro Gilmara, Anderson Guimarães. Galera ligada na TVAN, vai compartilhando, vai deixando aí seus comentários. Vamos interagir, vamos fazer essa transmissão ficar mais bonita ainda. Vai para a bola o GTA. Sai o Thiago. Segurou firme o Thiago. Muito bom goleiro o Thiago, Jair Gleitson. Isso, muito bom goleiro. O pênalti, ele é uma muito experiente, ele não teve culpa alguma no lance do pênalti, né? Foi bola para um lado, goleiro para outro, mas o Thiago, a gente percebe que é um excelente goleiro. É isso aí, Guarani e Canindé, Porto da Folha, primeiro jogo do Guarani, primeiro jogo do Canindé,
no Sergipano Série A2 2018. Recebeu a bola, o Luciano tentou dominar, não conseguiu, a bola correu demais. Evitou a saída e na hora de mandar para a área, caiu, não fez nada o Luciano, apenas tiro de meta para o goleiro Thiago. Um abraço a Lúcio, Júnior Ferreira, Gabriela Ferreira, Edson Silva, Pirata, a galerinha ligada na TV AN. Subiu Jacobina. Recebeu Jean, protegeu, chegou na marcação Jacobina. Tirou, tá com a bola o Pitel. Já tentou mandar para Jean, não conseguiu e nem o Kiko conseguiu evitar a saída. Lateral para o time do Canidé. Tem pressa o time do Canidé. Já mandou para Jean. Como protege bem o Jean, né? Que jogador, né? Que jogada do Jean. Parabéns, Jean. Que o Jerônimo é um excelente jogador também. Um jogador rodado aqui no estado de Sergipe, né? Mas o Jean passa por um, dois, três jogadores facilmente e conseguiu a falta que foi muito bem marcada pelo Maurício Tavares Moura. Tamo junto, Gabriela Ferreira, é nóis. Vá compartilhando aí. Vá curtindo a nossa página, o nosso Facebook, para você receber todas as notificações da TV AM. Na bola o Jean, vai mandar a bola na área. Mandou direto, foi muito forte, apenas tiro de meta para o goleiro Reninho. Tiro de meta para o time do Guarani. Bateu o Reninho. Subiu por ali. O Jota dominou. Já tentou tocar na frente, protegeu o Nenê. Não alcançou a bola. O Peu. Lateral para o time do Guarani. Com a bola o Luciano. Tentou o Eleomar. Ficou com a bola o time do Canidé. Lulinha brigou. Saiu de dois o Jota. O Arthur disse que não houve nada. Com a bola o Pitel. Luciano tomou. Tocou no meio para o Biro. Biro saiu muito bem, tocou para o Jacobina. Jacobina tentou o toque para o Jerônimo. Tocou muito na frente. A bola andou demais e saiu pela linha lateral. Mas se o gramado tivesse em boas condições, essa bola com certeza não tinha saído. Ela já amorteceria até próxima saída. GTA tentou tocar. Tocou errado o zagueiro. Recebeu o Luciano. Dominou. Tocou para o Lulinha. Que jogada do Lulinha! Chegou na hora exata o Guto. Lulinha fez uma belíssima jogada para cima do Guto. Reninho. Quase que entrega o ouro o goleiro Reninho, Edgleson. mas também o zagueiro botou ele na fogueira, na verdade. Isso, né? Já conhece muito bem o campo e o cara da bola alta. Fica difícil para um goleiro dominar e sair jogando, Edgleson. Geralmente um goleiro nunca é bom de sair com os pés, né? Então, que deu um susto, deu na torcida do Guarani. Com a bola o Nenê. Mandou na frente, procurou o Eliomar, tocou o Eliomar, recebeu o GTA, não foi para a bola, tinha posse de bola o GTA e deixou para seu companheiro, nenhum dos dois se entenderam. O GTA vai na marcação, briga pela bola, é lateral para o time do Canidé. Um abraço especial a Eduardo Dionísio, a galera aqui em Ubatuba, litoral do norte de São Paulo. Um abraço a toda a galera de São Paulo, ligadinha na TV AM. Subiu o Peu, fica reclamando de um toque ali por trás, o Peu. Biro botou na frente, recebeu o Luciano, tem espaço, mandou na área o Luciano, subiu no linha, subiu antes dele, o Thiago ficou com a bola. E o jogador do Canidé está aqui no chão, o árbitro tem a obrigação de parar, ficou reclamando de um toque aqui na cabeça, o jogador do Canidé. Isso é... O gramado, toda hora os jogadores ficam caindo, não porque eles queiram, porque o gramado não tem condições nenhuma, né? Aí há muita disputa de bola, apesar que está havendo o respeito de ambas as equipes, né? Mas sempre está. Marcelo, nesse nosso comentário, quero fazer um comentário rápido aqui. Eduardo Santana, grande Eduardo, abraço Eduardo, falando sobre o Zé de Gomes, o pai dele, que é o pai de Serginho, meu grande amigo e irmão. Com certeza, Zé de Gomes foi um ícone da torcida do Guarani depois da Folha.
área, né? E você precisa observação quando eu vier aqui, Eduardo, e que fazer esse registro. Com certeza, seu pai foi um ícone da torcida do Guarani do Botafogo. Com certeza estaria aqui assistindo o jogo do Estado Carpetosa. Saiu muito bem, o Thiago ficou com a bola. Com a bola o Peu. Peu, chegou na marcação do Peu. O Nené. O Nené botou para a lateral. Na próxima rodada. Aqui também tem. Aqui é comentário, somos todos nós. Não existe Edgar Santana nem Marcelo Souza. Então, Danilo, a gente, nós estamos sendo imparciais. Mais que eu falei do árbitro, que ele está deixando jogar, está deixando muitos lances sem marcar, entendeu? Mas com certeza que a gente aqui sempre vai primar pelo que está correto, né? Mas o árbitro com certeza está muito mal mesmo, foi pênalti, mas em certo tipo de lance ele está deixando o jogador jogar. Cristian com a bola, tentou tocar ali, chegou Biro na marcação, mandou para frente, vai para a bola o GTA, junto com o GTA o Pedro Lucas, ganhou o GTA, cortou, ficou com a bola o GTA. Tocou atrás para o Kiko mandou na área, subiu o Thiago mais uma vez. Consegue tomar a bola o Luciano, passou o Nenê, cortou para o meio Luciano, tentou tocar no Nenê, chegou no carrinho, o jogador do Canindé mandou para a lateral. E mais um jogador do Canindé ficar ali no chão. Também são jogadores novos e não tem aquele fôlego, né? De o treinamento em si. Eu tenho certeza que não acompanha a equipe do Canindé, mas a gente acompanha a equipe do Guarani e acompanha futebol ao longo dos anos, né? A gente percebe que no início de campeonato é sempre. Olha, assim. O Lulinha mandou na área, saiu o GTA, saiu o Thiago mais uma vez. E agora não quis saber de brincadeira. O zagueiro do Canindé. Saiu o Jefinho, tomou na boa. Tocou para o Luciano. Cortou para o meio, Luciano foi tocado por baixo. É falta em cima do Luciano. Luciano, como sempre, ano passado, fez um excelente campeonato, não só na lateral, como chegou a ser utilizado na zaga. Muito bom jogador e esse ano continua fazendo essa diferença. Excelente jogador da equipe do Guarani, o camisa 6, Luciano. Na bola o Biro. Biro na bola. Partiu o Biro, mandou na área. Subiu o Thiago em dois tempos, segurou firme, já sai jogando com Jean. Jean cortou, foi tocado por baixo, não desistiu da jogada, botou na frente. Na marcação dele, olha o Omar. Jean passou por mais um, adiantou demais a bola. Ficou com Jacobina. Que disparada do Jean, que jogador bom, Jean. Mas tem que destacar, Edgleso, que até agora os dois melhores em campo é o goleiro, o Thiago, e o Jean, viu? Estão certeza, segurando a barra ali, o Jean segurando um pouco a bola na frente, fazendo seu papel de camisa 10, e o Thiago está mandando muito bem ali atrás no time do Canindé, Edgleso. É, mas tem que avisar o Jean que o futebol é coletivo, né? Não adiantou ele tipo, cinco jogadores do Guarani muito bem e perder a bola, não tocou para o companheiro. Né? Então futebol, Marcelo, sempre será coletivo. Pois não, Lineker? 2 minutos de acréscimos. Minutos para o fim do primeiro tempo. Recebe a bola o Jerônimo. Mandou pra frente. Foi pra bola o Lulinha. Bola andou demais, Lulinha. Ficou com a bola o Lulinha. Saiu mais uma vez o goleiro Thiago. Muito bom mesmo, Marcelo, você fez essa observação desde o início da partida. O Jean a gente já conhecia, né? A gente não vai ter esse comentário porque a gente já conhece o Jean. Mas que bom goleiro mesmo, o Thiago, da equipe do Canindé. Tabelinha do Jota com o Pitel. Botou na frente o Lucas. Tocou para o Jean, não dominou o Jean. Sobrou com o Cristian. Cristian tentou tocar por cima, chegou na marcação, Kiko tirou de cabeça, apenas lateral para o time do Canindé. Já cobrado, com a bola o Cândido. Tentou tocar para o Jean, não conseguiu, ficou com a bola o Biro. Já recuperou a bola o time do Canindé, na sequência tocou errado. O Jean já mostra um pouco de cansaço, Ed Gleitson. Até porque ele correu bastante, na verdade, né? Com certeza foi
das duas equipes, não o Lulinha que se destaca, o Eliomar que se destaca, não. Melhor jogador em campo, se eu tivesse uma premiação, eu daria para o Jean, da equipe do Canidé. Nada mais natural do que estar cansado. Chegou ali o zagueiro Neném, não quis saber de brincadeira, mandou para a lateral, minutos finais do primeiro tempo em Porto da Folha, no estádio Caio Feitosa, entre Guarani e Canindé, mandando um grande abraço a Pedrão da galera que está aqui hoje com a Rio FM, mas é parceiro da TVN, grande pessoa, grande personalidade, empresário Porto da Folha, Pedrão da galera. Mandou na área, subiu o Reninho, segurou, chegou ali para cabecear o Jota, mas a bola andou um pouquinho, ficou fácil para o goleiro Reninho, quebrou o Reninho. Vai para a bola o GTA. Subiu por ali o Gabriel. Mandou para a lateral, lateral para o time do Guarani. O pessoal está falando muito com relação ao gramado. Pessoal, vocês todos têm razão. Agora, o nosso amigo Ítalo também falou, com certeza. Esse gramado, a 8 ou 9, vou dizer 7, não, como você botar 7, mas há 8 ou 9 anos era impecável. Esse gramado foi oficial. Se não me engano, foi a Petrobras que patrocinou alguma coisa assim. Mas o gramado do Guarani já foi oficial, muito bom. Fim do primeiro tempo, 1 para o Guarani, 0 para o time do Canindé. Jogo disputadíssimo, o campo dificultando um pouco as jogadas, mas ambas as equipes fizeram belíssimas jogadas. Vamos ao centro do campo com o nosso repórter Lineker, ele que está com o autor do gol, o Eliomar. Até o momento 1-0 no placar, gol de perto do Eliomar. Eliomar, duas chances no jogo no primeiro tempo, gol seu. O que faltou para o Guarani fazer mais gols nesse primeiro tempo? Boa tarde, TVN. Boa tarde a todos da TVN. Tá faltando um pouco ao nosso time, um pouco de tranquilidade, mas isso é normal. Faz parte, é uma estreia, né? A gente sabia que já vinha prevendo isso, que no início do primeiro tempo, durante o primeiro tempo ia ter um certo nervosismo. Mas agora eu acho que já passou o friozinho, agora é conversar lá com o professor André que a gente vai acertar e vai ofender, vai encaixar e vai sair mais gol. Esse aí foi o Marcelo Lima. Tá bom, Lineker, conversou aí com o Eliomar, vê se você consegue falar com o Thiago, diga a ele que ele está de parabéns, fez ótimas defesas e toda a galera de Canindé está aqui ligadinha, parabenizando ele pelos méritos que ele fez no primeiro tempo, Lineker. Primeiramente, o nosso narrador lá, Marcelo Souza, está de parabéns pelo primeiro tempo. O que faltou para o Canindé empatar ou até permanecer ganhando desde o início do jogo, aqui no primeiro tempo, diante do Galo do Sertão? Boa tarde, TVAM. Boa tarde a todos os ouvintes da TVAM. Faltou um pouco de atenção, né? A gente sofreu o pênalti ali. Um pouco de falta de atenção, espaço de marcação. Mas também aqui o campo não ajuda, né? A gente tem que jogar um jogo feio, igual a eles, que nem, aqui não tem futebol, aqui vai na raça. Mas o campo ainda vai poder fazer um resultado positivo aí. Só informando, Marcelo, que o Thiago é da Terra Alagoana, é da cidade de Penedo, Alagoas. Tá aí, dois personagens de ambas as equipes, o Eliomar, que fez o gol para o time do Guarani, e também o goleiro Thiago, que evitou vários gols claros, né, de Gleidson? O lance do GTA, o Thiago virou gigante para cima do GTA e evitou o primeiro gol, que seria antes até do pênalti, na verdade, né, Gleidson? Com certeza. Muito tranquilo, muito seguro. O goleiro, além de mostrar tranquilidade, tem que mostrar segurança. Então, a equipe do Canindé começa com o goleiro bom. Apesar que o Guarani está ganhando, não quer dizer que o Canindé foi inferior. Continuo, como sempre me dizendo desde o início, que a equipe do Canindé jogou melhor do que a equipe do Guarani. Mas daqui a pouco a gente comenta mais sobre isso para nossos comerciais. Então, galera, vamos rapidinho ao intervalo. Daqui a pouquinho estaremos de volta com mais emoções entre Guarani e Canindé.
Com a Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo, descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte você também. Só estou completo se estou em Porto da Folha. E Denilson de Albuquerque é sergipano de Porto da Folha. É licenciado em História pela UFS e Matemática pela UNIT Sergipe. Pós-graduado em Gestão de Políticas Públicas em Gênero e Raça pela UFS. Ensino e Pesquisa da Matemática pela UNIT Sergipe. E em Ciências Políticas pela AVM, Faculdade Integrada do Distrito Federal. Lá você encontra uma excelente linha de peças e acessórios para o seu veículo. Trabalhamos com os melhores produtos e prestamos serviços como troca de óleo, suspensão, além daquele atendimento, o melhor preço e com disque entrega. 079-999-33-6983. Venha para Caju Autopeça, matriz em Aracaju, filial em Porto da Folha, na Rua de Cima. Visite o Baratão da Construção. Aqui você encontra tudo o que precisa para a sua obra, promoções e ótimas condições de pagamento. O Baratão já é referência em toda a região, quando o assunto é piso e revestimento. Estamos com estoque renovado, com ofertas imperdíveis. Pensou em piso? Pensou no Baratão. Localizado em Porto da Folha, em frente à Praça dos Bois. A população de Porto da Folha votou e a empresa Sete Sinais consagrou em primeiro lugar na categoria materiais de construção, o Baratão da Construção. A LL Locadora é uma empresa 100% sergipana, que surgiu há anos com a finalidade de explorar a atividade de locação de veículos, tanto de passeio como utilitário, conseguindo ao longo desses anos se firmar no mercado como uma das melhores locadoras do nosso estado. Hoje pode ter algum problema maior, né? Para ele mesmo não tá marcando para ver reclamação, e é muito chato pro ato, já fica psicológico, já fica abalado, né? Então ele tem que marcar as faltas de fato, né? Aqui é um árbitro já rodado, já a gente vê que ele não é um árbitro novo, já é um árbitro acostumado a apitar jogos no Campeonato Sergipano. Na realidade, ele é da Federação, não seria da CBF, né? Mas concordo com muitos torcedores aqui que falaram o arbitragem, e a gente concorda com isso, pode ter certeza. O árbitro deixou. Não é que influenciou na partida, ou que são lances também normais, né? Mas que houve vários erros da equipe, do árbitro Tavares. Com relação aos assistentes, muito bom. O Ailton Sardinha da Silva é conhecido. O Ailton é da CBF. Esses dias eu vi apitando o campeonato da Série B, não recordo o jogo, mas quando eu vi no campo, lembrei que o Ailton é da CBF. Né? Ele está apitando com um árbitro, se não me engano, do Ceará, mas vocês são um trio de arbitragem que tem experiência, né? Mas vamos aguardar para o segundo tempo, né? Que ambas equipes façam o que estão fazendo com respeito, porque onde há respeito há um bom futebol, há uma boa harmonia, e foi que vença o melhor. Vamos aproveitar, mandar um abraço especial a Everaldo Ferreira, também a Juliana Santos, galera ligadinha. Júlio Filho, um abraço para Julinho da Netfolha, galerinha ligada na TV AN. Queremos também mandar um abraço especial ao Dr. Sidney Leão, que está ali à disposição para qualquer coisa que venha acontecer. Também o Dr. Juarez, que está aqui na cabine junto com a gente. O pessoal, profissionais da área da saúde aí, dando toda assistência aqui no estádio Caio Feitosa. Edgledson, no momento que os árbitros voltam, já estão, na verdade, no meio de campo, ao centro do campo, a equipe do Canindé.
já começa a se posicionar também o time do Guarani, Edgleidson. Eu percebi que o time do Guarani não foi para o vestiário, fizeram a reuniãozinha ali entre eles no banco de reserva e preferiram não ir, talvez por causa do calor. O vestiário é muito quente e ali tem mais tempo para respirar, né? Isso, as acomodações do estado Carlos Feitosa, no que se refere aos jogadores, né, não são tão boas assim. Então, eles preferem ficar fora, tomando o vento, para lá que eles estão ali correndo um pouco, se exercitando, que é para ele, que é para retornar com gás a mais, né? Mas vai começar o segundo tempo, vamos analisar o que pode ocorrer. Marcelo. Aproveitar e mandar um abraço especial à galera que está retransmitindo a nossa live TV Matias, TV Hermílio Notícias de Santa Rosa do Hermílio, toda a galera ligadinha aí na TV AN, um abraço a toda a galera, manda um abraço especial a Robinho de Canidé, rapaz, toda a galera aí do time do R5C, que fez um belíssimo campeonato, foi vice-campeão aqui na Copa Nordeste, galera de Canidé, um abraço a todos que fazem parte aí dessa cidade maravilhosa, cidade que tem Edgleidson. Digamos que a temperatura igual aqui, né? Que Canidé é um pouquinho quente também, todos falam que Porto da Folha é quente, mas Canidé, Poço Redondo, tem o mesmo clima, né, Edgleidson? A mesma temperatura, né? Se não for pior, né? É, percebe que Canidé está um pouco mais seco, próximo ao Rio São Francisco, aquelas partes altas ali, né? O próprio, aquela região de Poço Redondo, mas a temperatura mais ou menos igual, né? E aqui até esse momento está até ventando, né? O vento favorece um pouco ao futebol. Bom, galera, está quase tudo pronto para o segundo tempo, segunda etapa desse grande jogo entre Guarani e Canidé. Posse de bola será do Canidé. Vamos só aguardar a autorização do árbitro. Ele acerta ali o relógio, bota tudo nos ponteiros e autoriza para o segundo tempo. Jogada ensaiada do time do Canidé. Bola forte demais, o Christian não alcançou a bola. Lateral para o time do Canidé. Um abraço especial a Juca Alves, assistindo de Belmiro Gouveia, toda a galera, todo o Brasil ligado na TV AN. Com a bola o Kiko. Mandou para Leomar, subiu o Christian. Jacobina. Christian recuperou a bola. Tentou tocar para o Jean. Recebeu de volta o Jean na esquerda. Jean contra o Kiko. Pedalou Jean, botou na frente. Entrou na área, chutou cruzado, tocou no jogador do Guarani. É escanteio para o time do Canidé. Se deixar o Jean, como fez agora em cima do Kiko, ele vai entrar com bola em tudo. Jean muito ligeiro, muito ágil, sabe jogar muito bola, Jean. Escanteio para o time do Canidé. Cobrado o escanteio. Olha a bola viva na área, subiu o Reninho. A bola já tinha saído, mas tocou por último no jogador do Guarani, no Jerônimo. É mais um escanteio para o time do Canidé. Recebe a bola o Lucas. Jota mandou na área, subiu o Reninho. Deu um tapa na bola, mandou para o lateral. Acompanha o Pedro Lucas. Com a bola o Pedro Lucas. Tocou no Lucas, botou na frente, protegeu o Neném. Tiro de meta para o goleiro Reninho. A equipe do Canidé, Marcelo, retornou como terminou. Mas coeso, um time sabendo o que quer, partindo para o gol. Muito bom mesmo o time do Canidé, muito bem treinado pelo o Sandro Santos. Um abraço especial a galera da Rio FM, o Guidon Santos, o Vânio Mix, Bibi Sachou, Erinaldo Boquibel e também ao Maicon Carvalho, está aqui na torcida do estádio Caio Feitosa. Ficou com a bola o Robert. Briga pela bola o Robert. Tocou para o Lucas. Tentou evitar a saída do Lucas, chutou contra o Luciano, conseguiu o lateral. Cobrado lateral. Lucas, tocou para o Robert e a bola correu demais. Lateral para o time do Guarani. Luciano com a bola.
Tentou ali o Omar. Proteger GTA. Chegou na marcação por ali o Gabriel. Fez falta em cima de GTA o Gabriel. GTA. Como eu falei, o corpo dele. Cara alto, bem forte. Tem a facilidade. E sempre proteger e receber a falta a seu favor. Lulinha. Disputou, ficou com o Kiko. Tentou tocar no GTA, GTA não conseguiu entender a jogada. Sobrou para o Robert. Tocou na direita para o Peu. Correu demais o Peu. Edgleidson. A dificuldade do gramado, a dificuldade das equipes no gramado é exatamente isso, né? Que a bola quica muito e anda muito. O time que está acostumado. GTA. Tentou botar na frente, tocou para ninguém o GTA, Edgleidson. A dificuldade das equipes no campo duro é que a bola quica muito e anda muito, né? Que o time que está acostumado a treinar no campo gramadinho vai se bater bastante quando pegar um chão desse aqui, né? Isso, eu imagino como é ruim para os dois times jogar no gramado desse. Como é péssimo você querer mostrar seu futebol, seu talento e tá um gramado dessa qualidade. É muito ruim. Poderia ver uma outra situação para que o jogo fosse muito melhor, né? Porque qualidade todos os dois times têm, e muito. Pitel botou na frente o Pitel. Chegou da marcação por ali o Jacobina. Levou a melhor o Pitel. Puxou por trás o Pitel. O árbitro disse que é falta em cima do Pitel. Ele disse que o jogador do Guarani, o Luciano, chegou com excesso de força para cima do Pitel. O Pitel, um excelente jogador, franzinozinho, jovem, mas que botou a bola para frente, conseguiu chegar à linha de fundo, mas o atleta Jacobina fez a falta e o árbitro marcou corretamente. Mandando um abraço especial a toda a galera ligadinha na TVN, Gilberto Moreira, meu grande amigo Julinho da Netfolha. Olha a bola lançada na área, sobrou sozinho, chutou, estava sozinho, teve uma oportunidade de empatar o Peu. Perdeu uma grande oportunidade o time do Canindé de emplacar o placar de Gledson. Com certeza, o Peu teve uma grande oportunidade, abraçou para ele sozinho, praticamente na área grande, acima pouco da área grande, chutou por cima do goleiro Reninho e foi tiro de meta. Cobrou o Reninho. Ribeiro matou no peito, tocou para GTA. Lulinha já disparou, tentou tocar no Kiko, dominou o Kiko, chegou na marcação dele ali o Christian. GTA pede a bola, preferiu Lulinha, tá sozinho Lulinha. Tocou errado o Lulinha. Christian recuperou. Tocou para o Jota. Jota tentou devolver, não conseguiu. Jacobina. Sai jogando errado o time do Guarani. Protegeu. O Guto girou, tocou no Gabriel. Gabriel viu muito bem o Peu lá na direita. Chegou na marcação, Neném botou para a lateral. Lateral para o time do Canindé. Briga por ali o Lucas. Tocou no Pitel. Pitel mandou para frente, não tinha ninguém no time do Canindé. Domina a bola o Lulinha. Chutou para ninguém. Fica com a bola o Christian. Partiu dele para cima do Kiko. Jota recebe na esquerda. Chegou Jacobina. Saiu Faísca. Jacobina reclama. O Arthur disse que não houve nada. Robert. Sobrou a bola para o Birubiru. Deu contra-ataque ao time do Guarani. Tocou errado. Saiu o carrinho errado. O Pitel. Na esquerda o Luciano. Na hora de mandar, tocou errado na área, ficou fácil para o zagueiro Gabriel. Dominou errado, saiu Jacobina no carrinho, sobrou com o Jota. E aí o Jota sozinho desperdiçou e a torcida não perdoa o Ed Gleidson, até porque ele estava sozinho, tinha tempo de parar, pensar e tocar a bola para o Jean. Seria um grande contra-ataque para a equipe do Canindé, né? O Jota errou o passe muito simples, muito fácil, e o Jean poderia ir para cima, poderia até ter mais perigo de gol. Domina a bola o Christian, botou no chão, chegou na marcação do Linha, mandou para frente, tá sozinho o Jefinho, tocou. Biro tentou mais uma vez pelo Omar. A bola escapou do Guto. Chegou, não quis saber de brincadeira o zagueiro do Canindé. Saiu o Reninho, segurou firme, mandando um abraço especial a toda a galera da Netfolha. A melhor internet da região é a Netfolha.
essa internet que faz com que a gente passe todas as informações e emoções do Campeonato Sergipano na pessoa do meu grande amigo, grande empresário, grande líder de empresa, o Júlio Neto, meu grande amigo Julinho. Um abraço para você e toda a sua família, Julinho. Recebe a bola do GTA. Brigou pela bola do GTA. Chegou na marcação o jogador do Canindé. Tomou a bola Lulinha na hora de bater. A bola andou um pouquinho, chutou, como diz o outro, na orelha da bola. E que chutou bandeirinha. E que chutada de orelha, viu? Com certeza que foi um belo chute na orelha da bola. Respondendo aqui a nosso internauta Itamar Braga, a administração do Guarani hoje é Robertinho, que é o presidente, e Messinho é um dos bem organizadores. Então, estão também aguando, estão, Itamar, estão pondo água, mas, como estou falando, não é só botar água, tem que esse piso do Estado de Carpetosta, tem que se fazer algo melhor do que só botar água, tem que se plantar, não é uma coisa de hora para outra. Como o Guarani, quando vai disputar, só faz isso próximo a disputar o campeonato, mas fica nessa situação. Confesso que tem muito tempo que eu não vejo o estádio desse jeito, o piso do gramado aqui do Estado de Carpetosta, nessas condições, né? Poderia estar até bem melhor. Do lateral para o time do Canindé. Com a bola, o Pitel. Se apresentou o Lucas. Tocou para o Jean. Recebeu o Pitel da direita. Tentou devolver. Para o Peu. No último toque, o Peu não conseguiu. A bola sobra para o Jean. Tem espaço. O Jean soltou a pancada. Jean. Reninho defendeu. E a bola sobra para o Jota. Tocou para trás. Chegou o Biro na marcação. Briga por ali, o Christian Reneu mais uma vez, salva o galo do Guarani, o galo do sertão Guarani. Eliomar brigou, saiu na marcação o Biro, Jefinho tirou tudo que oferecia perigo para o time do Guarani. Marcelo. Pois não, Lineker. Estou informando que o Guarani foi campeão da segunda divisão duas vezes, em 1988 e 2001. Já a equipe do Canindé foi campeão, foi vice-campeão em 2008. Fica com a bola, Eliomar, Lulinha, cortou para a direita, tem um Kiko na frente, tentou tocar, não conseguiu, recupera a bola o Christian, tocou no meio para o Robert, tocou errado o Robert, Eliomar, botou a bola no chão, Birubiru, cortou para o meio, partiu, conseguiu o corte, para cima do Peu, deixou a bola com o Eliomar, pensa o que vai fazer o Eliomar, tentou tocar, saiu para disputar a bola, o GTA não conseguiu, chegou na marcação, que está muito bem o zagueiro, o camisa 3, o Gabriel, está fazendo uma excepcional partida ali para cima do GTA. Luciano com a bola. Lulinha, tentou tocar no GTA, não conseguiu. Chegou por ali o Pitel, não quis saber de brincadeira. Ficou com a bola o Luciano, tocou no Lulinha. Devolveu no Luciano, tem espaço, soltou a pancada. Que defesa do Thiago! Soltou a bola, é falta, não está valendo nada, Ed Gleidson, em cima do goleiro Thiago. Portanto, falta aqui o GTA, conscientemente, né? Não fez, reclamou, não fez nada, né? E que bela defesa do Thiago, mais uma, porque foi muito difícil, apesar que ele espalmou para cima, muito perigoso, né? Mas com certeza foi o que ele fez, conseguiu recuperar a bola, mas que chutaço, que bela defesa do Thiago. Jogo que segue em Porto da Folha, 1 para o Guarani, 0 para o Canindé. Primeiro jogo do Guarani, primeiro jogo do Canindé pelo grupo D do Campeonato Sergipano, Série A2. Por enquanto, o Guarani vai levando a melhor dentro de casa, na Rinha do Galo, aqui na cidade de Porto da Folha. Marcelo. Pois não, Lineker. Pois aí vai entrar aqui o jogador Eric. E vai sair o camisa 9, o Pitel. Não, Jean. Vai saindo o Jean e vai entrando. Não, é o Pitel mesmo, mas eu vejo o quarto que errou aqui, a plaquinha. Vai sair o Peu, camisa 9, e vai entrar o Eric. Camisa 18. Ele que marcou o gol no amistoso contra o Palmeiras da Lagoa da Volta. Entrou o Gustavo. Subiu o Jerônimo, tirou. Tem a bola o Jacobina, tocou para o Biro. Vai para a disputa da bola o GTA. Faz a proteção, Gabriel. O GTA faz falta em cima do Gabriel. Confronto direto do Gabriel
com GTA. Bola lançada para Jean. Kiko dominou, botou na frente. Já partiu Lulinha. Bola mandada para Lulinha. GTA vai para a bola. Aperta a marcação. Não dominou. É lateral para o time do Canidé. E Lulinha pede que o time do Guarani vá para cima. O Pedro Lucas se afobou, né? A bola estava praticamente para ele. Mas quando Lulinha fez a menção correr para cima dele, ele se afobou e chutou para a lateral. Lateral para o time do Guarani com a bola, o Kiko. Lateral cobrado, subiu o Luciano, subiu junto com ele o zagueirão, o Pedro Lucas, e botou mais uma vez para a lateral. Jacobina tocou no Kiko, tem espaço, mandou na área, subiu o GTA, subiu, chegou empurrando para cima do Gabriel. Falta de ataque, falta para o time do Canidé. Qual foi a falta muito bem marcada, e o goleiro Thiago vai cobrar o tiro de meta para ver. E o jogo continua do mesmo jeito, né? A equipe do Canidé muito melhor em campo, né? É um time que tem mais conjunto, um time que está jogando melhor. A equipe do Guarani até o momento está se defendendo muito bem, né? Mas não sabe até quando, né? Não é interessante só se defender ou dar chutão. Tem que partir para cima, tem que meter um, dois, três. Não esperar o Canidé empatar ou até virar. Pessoal, só uma correção. Quem entrou foi o camisa 18, o Gustavo, no lugar do camisa 9, o Peu. Não foi isso, Pedro? Entrou o Gustavo, camisa 18, no lugar do Peu, camisa 9, tá bom? Com a bola o Jerônimo. Mandou na área o Jerônimo. Luciano, dominou na esquerda. Tentou dar um chapéu ali em cima do Pitel. Não conseguiu. Pitel na marcação. Não conseguiu evitar sair do Pitel. Mais um lateral para o time do Guarani. Se apresenta o GTA. Sozinho o Kiko. Soltou a pancada. Perdeu o sozinho o Kiko. Inacreditável o que fez o camisa 2 do Guarani, o Kiko. Estava somente ele e o goleiro Thiago, e ele soltou a pancada, a bola subiu. Inacreditável, Ed Gleidson. O que é que o Kiko vai falar em casa, Ed Gleidson? Ele não vai falar nada, porque foi muito gol perdido, sozinho, sem ninguém. Não precisava fazer esse tipo de jogada toda com jeito. É só meter a bola para dentro e pronto, Kiko. Ele foi querer dar um de três dedos, alguma coisa parecida. Aí a bola subiu. Um gol perdido que pode fazer falta da equipe final. E o time que fica perdendo gols fáceis, geralmente toma o gol. O empate para o time do Canidé pode ser a virada, porque toma gosto a equipe do Canidé. Na bola o Jean. Autorizado o Jean. Mandou na área o Jean. Subiu o Jerônimo sozinho, afastou. Biro vai pra bola, tenta evitar a saída, conseguiu. Tocou no Eliomar. Olha o contra-ataque do Galo do Sertão, botou na frente o Eliomar. Foi tocado por baixo, o árbitro disse que não houve nada. Chegou na marcação GTA. É lateral para o time. Aqui foi falta, Marcelo. Foi falta de GTA, uma falta bem marcada. Com falta certeza clara. O GTA chegou com carretão em cima do Pitel, viu? O Pitel, mais frágilzinho, foi um caminhão em cima de um blocozinho. Aqui, Marcelo, eu quero abraçar aqui o Everaldo Ferreira, né? Ele diz que está em Itaquera, São Paulo. Abraço aí, obrigado a vocês todos para estar nos acompanhando aqui. A gente agradece de coração. Olha a bola mandada na área do Guarani. Subiu Jerônimo. Tirou no primeiro momento. Chegou, não quis saber de brincadeira o Neném. Conseguiu corte por ali o Robert. Na sequência, não pegou bem na bola. Mandou lá em cima. Não ofereceu perigo para o goleiro Reninho. Tiro de meta para o goleiro Reninho. 1-0 para o Guarani.
jogo pela segunda campeonato sergipano Série A2 2018. Primeiro jogo de ambas as equipes esse ano. Saiu por ali o Guto, tocou errado. Chegou na marcação por ali o Birubiru. Pitel. Tentou tocar para o Robert, não conseguiu. Eliomar tomou a bola. Tocou para o Kiko. Tenta evitar sair o Kiko. A bola andou demais. Dois jogadores do Guarani não conseguiram evitar a saída de bola. Recebe a bola o Jean. Girou o Jean. Tocou. Chegou na marcação Eliomar. Protegeu muito bem. Lulinha tocado por baixo. O árbitro estava a um metro do lance. Vai chamar e vai advertir com o cartão amarelo, Edgleidson. Com certeza, né? O Lulinha está sendo caçado também, cabe o árbitro. Tem que começar a mostrar a autoridade e cumprir com as regras. Que certo tipo de lance tem que ser aplicado o cartão amarelo, que é para repreender, né? Então, ele tem que começar a mostrar o cartão amarelo na hora precisa. Não vai dar cartão amarelo por nada, né? Assim como a equipe do Guarani já mereceu em alguns locais também, algumas situações, tomar o cartão amarelo. E quero debater aqui um grande amigo meu de Traipu. É, Jato Tropeço, Jato, aquele abraço, você é guerreiro, meu brother. Abraço também a toda a família do J, família Ferreira, estamos na torcida. Bom jogador J, camisa 8 Canidé, sabe bem aqui à nossa frente, está fazendo uma belíssima partida, viu? Um abraço a todos e Canidé, toda a galera ligadinha na TV AN. E agora o Kiko leva cartão amarelo. Por reclamação também, Edgleidson. Marcelo. Eu não acredito que não foi só por reclamação. Foi um lance que teve ali, também próximo à lateral, que ele saiu trocando, digamos que tapas com o atleta da equipe do Candé. Por isso que eu falei que aqui no Guarani também está merecendo também o cartão amarelo. Jerônimo mandou para Luciano. Luciano cabeceou para a área, chegou ali o Gabriel, não quis saber de brincadeira, soltou 44, a bola foi parar lá do outro lado da estrada, Edgleidson. A zaga do Canidé não leva brincadeira para casa, Edgleidson. Não, zaga segura. A equipe do Canidé, se continuar nesse nível que está aqui jogando do Guarani, é sério candidato a uma vaga na Série A1 do Campeonato Sergipano no próximo ano. Porque é uma equipe bem centrada em campo, bem treinada. A gente percebe que os jogadores fazem o que o técnico pede, né? O Jean é a diferença, faz a diferença do meio para frente, né? Então, o time do Canidé é um sério candidato à disputa para ir à Série A1 no próximo ano. Agora o Nenê chutou de muito longe. Ficou fácil para o goleiro Thiago. Pois não, Lineker. Só informando que saiu o GTA com a camisa 9 e entrou o Maikinho com a camisa 15. Tá aí mais uma substituição. Aliás, a primeira substituição do técnico André, né? Tirou um centroavante ali e colocou outro. Maikinho também, que é muito rápido. Apesar que tem a estatura um pouco melhor que o GTA. O GTA estava segurando muito bem. Mas Maikinho também é muito rápido com a bola no pé. A gente percebe que com essa mudança, o GTA centraliza mais. Já o Maikinho, ele já não centraliza tanto. Ele corre de vários lados, né? Então, eu não sei o que André quis com isso, que dá mais mobilidade na frente, né? Para lá que Maikinho já vai para cima, já vai para um lado, já vai para outro, né? O GTA é mais centralizado. E vamos ver se vai dar certo. Maikinho brigou pela bola, o árbitro disse que ele chegou puxando. É falta do Maikinho em cima do Gabriel. E Maikinho já entrou com menos de um minuto, já fez a primeira falta. Com a bola, o goleiro Thiago. Tem pressa o Thiago. Tá atrás do placar o time do Canidé. Campeonato disputadíssimo. Não pode perder, não pode errar. Saiu jogando errado o Thiago. Lulinha. Recebeu Lulinha. Botou na frente. É rápido Lulinha. Entrou na área, a bola correu demais. Foi mais rápido do que ele. Perdeu o contra-ataque ali. O Lulinha poderia muito bem ter tocado para o Maikinho, que estava sozinho na esquerda. Marcelo, mas a gente percebe, e os nossos comentários aqui, está percebendo mesmo? O campo não favorece. Pode olhar, se tivesse o gramado, ele conseguia pegar, fazer a jogada bonita. O gramado, o piso
do Caio Feitosa está prejudicando sim as duas equipes e mostrar o futebol. Estou vendo, todas as duas equipes são boas, mas não estão mostrando o melhor futebol devido ao estado do gramado. Olha o Cristian, que beleza, mas jogada do Cristian, passou por mais um, ficou com o Jean. Jean cortou para o meio, chegou, não quis saber da brincadeira, o Jacobina. Do próprio Linha. Lateral para o Canidé. Jota com a bola. Ser mais defensivo, certo? Jota deixou ali para o seu companheiro, para o Cristian. Saiu o Biro na marcação. Robert. Tocou para o Pitel. Pitel tocou errado. Luciano corre. Tenta evitar a saída. Conseguiu evitar. Olha o contra-ataque do Guarani. Botou na frente do Canidé. Lançou na área. Está sozinho o Lulinha. Sai o Thiago. Cabiciou o Lulinha antes da chegada do Thiago. Mas cabiciou para fora. Contra-ataque rápido do time do Guarani para cima do Canidé. Contra-ataque bonito, Luciano, excelente jogador, um dos melhores jogadores da equipe do Guarani. Fez excelente jogada, a Lulinha não teve outra opção do que fazer isso. O Thiago, muito inteligente, né, muito inteligente, né? Só fez levantar as mãos para deixar o Lulinha um pouco desorientado. Deu certo, o Lulinha cabeceou para fora. Lulinha na marcação. Dominou a bola o Cristian, tocou pra frente, não tem ninguém. Ficou com o Jacobina. Jacobina já manda pra frente. Vai brigar pela bola o Maiquinho. Aperta a marcação. Quebrou de qualquer maneira o Gabriel. Que belo chute, viu? Lateral para o time do Guarani. Trazia mais um pouco o Jacobina ali. Que eu percebo que o técnico André Vieira, ele está muito calmo no banco. Ou ele está gostando do que está vendo, ou eu não sei, porque dá para perceber que ele está muito tranquilo, apesar que é o jeito dele mesmo, né? Mas normalmente os técnicos ficam um pouquinho tipo descontrolado no banco, né, Gleison? E o André está muito tranquilo ali. Conheço o André desde menino, me criei com o André. É o jeito de André. Ele nunca vai reclamar para um jogador, ele faz o que ele faz ali. Vai entrar um atleta ali, que nosso repórter vai saber quem é que vai entrar, quem vai sair, ele apenas vai e conversa, é o jeito dele. Mandou na área o Maiquinho. Sobrou para Eleomar, tentou tocar para o Luciano, não conseguiu. Marcelo. Pois é, o Lineker. Vai entrar Rayan, seu camisa 18, vai sair o camisa 2, Kiko. Tá aí, aprontando mais uma substituição, botando mais uma substituição na agulha, o André Vieira. Recebeu a bola o Lucas Cândido. Tentou passar para o Jacobina, não conseguiu. Jacobina toca no Birubiru. Dominou o Eliomar, cortou para o meio, tem espaço. Tocou erradíssimo o Eliomar. É lateral para o time do Canidé. O gramado, se fosse o gramado, se fosse a gramazinha, com certeza não tinha errado esse passe. Mando Eliomar, que é jogador bem rodado já, que é para andar de pano. Lourinha, rapaz, mandou um chapéu ali para cima do Cristian, a torcida aplaudiu. Agora sim a substituição, sai o camisa 2, o Kiko, lateral direito, aplaudido pela torcida. Jogou muito bem na realidade o Kiko, ele que vem voltando a contusão, não treinou nos últimos dias, nos últimos treinos, e já voltou da contusão do departamento médico, com o fisioterapeuta, o Jânio. E já veio diretamente para o jogo. Fez aí uma belíssima partida. E vai entrar. Quem vai entrar aí, Lineker? Rayamerson, camisa 18. Rayamerson, camisa 18. Cobrado lateral. Eliomar. Tocou para o Jacobina. Jacobina está com a mão na cintura. Chegou na marcação, Jean. Tomou do Jerônimo. Botou na frente. Tem a recuperação ali, o Jerônimo. Tocado por trás, o Jean. Fica pedindo cartão amarelo para o Jerônimo. O árbitro disse que não, foi apenas falta, que favorece ao time do Canidé. O Jerônimo se irritou bastante. O lance, o Jean, não foi falta, porque o Jean, ele quis fazer aquele drible do raio-x, como a gente costuma falar aqui em Povo da Folha. Ele botou a bola para frente e se jogou para cima do Jerônimo. Mas o árbitro optou para marcar, né? Então foi uma falta. Marcelo. Pois é, o Lineker. Vai entrar o camisa 17, Gustavinho. Vai sair o 2 do Canidé, o Pitel. Vai saindo o Pitel. Qual o número da camisa aí do 18, 18, Lineker?
17, Gustavinho. Não é um Henrique? 17, Gustavinho. Olha a falta cobrada para o time do Canindé, mandada na área, subiu, tá sozinho o zagueiro, soltou a pancada, perdeu o gol sozinho, o Gabriel. Fica sentindo ali no chão o Gabriel junto com o goleiro. A bola cabeceada no primeiro pau, estava sozinho o Gabriel, perdeu uma ótima oportunidade o time do Canindé. Fica se lamentando o técnico Sandro Santos, porque... Com certeza, foi muito parecida com o lance de Kiko, apesar que ele teve, ele não estava tão só, o goleiro também atrapalhou, né? Alguns reclamaram o pênalti, que com certeza não foi, foi um choque entre goleiro, mas a equipe do Canindé está sempre chegando, sempre chegando. Eu percebo que é mais fácil a equipe do Canindé empatar do que o Guarani até ampliar o placar. Tudo certo por ali, tudo certo com o Reninho, tudo certo com o camisa 3, o Gabriel. Nada mais grave, graças a Deus, né? Só tá um pouquinho sujo o Gabriel, né? Que ele caiu ali, a terra tava um pouco molhada, ele tá um pouquinho sujo, mas tranquilo. O Gabriel tem uma estatura muito boa, né? A gente torce para que tenha bastante futuro no futebol. Tenho certeza disso, que tem jogadores... As duas equipes aqui, né, que a gente presta atenção, nós somos acostumados a ver jogos, a gente assiste sempre. E a gente percebe que tem alguns jogadores que têm um futuro brilhante aí pela frente, né? É o caso do camisa 2 que saiu, o Pitel, que na minha opinião jogou muito bem o Pitel, certo? Tem o goleiro Thiago, que eu acredito que ele seja bem novo, não esteja entre os três acima de 23 anos, que é o que é permitido. Marcelo. Que tem um futuro também brilhante. Pois não, Lineker? Só informando que o Thiago e Jean são os dois até o momento, acima de 23 anos, na equipe do Canindé. O Canindé também que estava acertando para ter Robinho no time, mas ainda não acertou nada. Então, tem dois jogadores acima de 23 anos, é o Jean e o Thiago, é isso? Isso. Tá aí, né? Jean e o Thiago, os dois que, na minha opinião, se destacaram no primeiro tempo. Viu que a experiência conta, de Gretzo? Com certeza, né? Apesar de serem jovens, apesar de dois jogadores que são jovens, mas são, não é permitido, são jogadores de 23 anos, um jogador até 30 anos, um jogador jovem, Lineker, ainda. Veja aí pra mim esse camisa 17 que entrou, se é o Gustavinho ou o Henrique, porque o que passaram aqui pra gente aqui em cima foi o Henrique, não o Gustavinho. Confira aí, pergunte aí. Gustavinho, é o camisa 17. Ô Lineker, pergunte pra mim aí, o técnico, por favor, me tira essa dúvida. A bola, o Reilson. É o Marcelo. Oi. É Henrique mesmo. Henrique, né? Isso. Isso aí, que a torcida aqui do Canindé está dizendo que realmente quem entrou foi o Henrique e não o Gustavinho. Vamos lá, Jacobina. Tocou para o Maiquinho. Recebeu Ray Emerson. Botou na frente. A bola andou demais. Jacobina chegou na marcação. O nosso câmera quase cai. Jacobina, como sempre, não brinca em serviço, né? Grande atleta, grande pessoa, grande ser humano. Jacobina, tirou no primeiro momento, Lulinha matou no peito, tocou para Leomar, tocou com categoria, saiu na marcação o Gustavo, e aí o Luciano não está bem na partida, perdeu mais uma bola na lateral, o Luciano, lateral do Guarani. Ele tentou tocar para o Maiquinha, mas ele não pôde tocar, ele deu um chute para a linha de fundo, né, que... O goleiro Thiago cobrou esse momento. Subiu Jacobina mais uma vez, cortou ali no meio de campo. Eliomar saiu para a disputa, chegou na marcação. Protegeu bem o Guto. Tocou para o Robert. Robert tentou tocar, tocou nas costas do Luciano. Tem à esquerda o Biro, recebeu o Biro. Já cortou para o meio o Biro. Tentou o toque para o Maiquinho. Belíssima bola. Partiu o Maiquinho, soltou a pancada, chutou errado o Luciano na esquerda. Chutou errado, mas a bola sobrou para o Luciano. Mandou na área Luciano, chegou na marcação Robert. E mandou para a linha de fundo. É escanteio para o time
do Guarani. Mas que diferença de chute para o gol que o Maiquinho teve, né? Sinceramente, que eles estão até rindo até agora. Porque a posição dele é muito boa para chutar no gol. Ele chutou, foi para o outro lado do campo. Muita diferença. Na bola é Leomar. Mandou na área, subiu o Thiago, segurou bem, já sai jogando rápido, procurando aqui o Lucas. A disputa do Lucas. Chegou na cobertura o Neném, soltou a pancada, a torcida aplaude. A bola disputada, Jean. Tocou no meio para o Henrique, devolveu no Jean, botou na frente, chegou na marcação o Neném, chutou cruzado e aí também o Jean errou o alvo, ficou fácil para o goleiro Reninho. O Jean, a gente percebe no final do primeiro tempo, Marcelo, você observou o Jean já um pouco cansado, foi o que ocorreu no segundo tempo todo. O Jean já não está com o mesmo pique dos primeiros 30 minutos do primeiro tempo. Ele cansou, com razão, isso é normal, e ele não está jogando igual com o primeiro tempo. Maiquinho sobe para a disputa da bola. Levou a melhor o Guto. Tocou na esquerda para o Gustavo. Chegou na marcação, Maiquinho. Na lateral e o outro, uma bola aqui na roupa do Maiquinho com o goleiro. O Raimerson, ele entrou muito bem no lugar de Kiko, viu? Pelo menos na marcação, ele entrou muito bem. Maiquinho dominou a bola. Tocou para o Birubiru. Birubiru domina. Costurou. Do começo ao fim, não tem. Tem o Raimerson na direita. Mandou para o Raimerson. Chegou na marcação, ganhou o Raimerson. Emerson se recuperou muito bem, o jogador do Canindé, com a bola o Jota. Tocou, botou na frente o Henrique. Peu, aliás, Lucas. E aí o Lucas deixou o braço. Dá pra você ver, o time ficou mais solto. Em cima do Eliomar. E dá pra perceber, Adiglício, que está sangrando os lábios do Eliomar. O Peu tocou a bola, mas é falta em cima do Peu. Ficou um time mais leve. Dá pra perceber. Tá sangrando a boca do Eliomar. Foi um lance meio complicado, né? Porque realmente quem toma a pancada que vai sangrar, qualquer coisa que tá. Foi o contrário, às vezes foi um choque entre os dois jogadores que ocasionou essa lesão no atleta Leomar, né? Mas se o árbitro marcou a favor da equipe do Canindé, porque ele viu falta, então deve ter marcado certamente. Pois é, o Lineker. Sai o camisa 8 do Jota, vai entrar o camisa 16, Léo. Aí mais uma substituição. Saindo Jota, camisa 8. Entrando 16, Léo. O camisa 16, Léo. Não é o Eric, Lineker? Aqui na lista tá Léo. É, 16, Henrique. Falta cobrada para o time do Canindé. Eric, aliás. Entrando camisa 16, o Eric. No lugar do camisa 8, Jota. Lateral para o time do Canindé. Lateral cobrado. Afastou Lulinha. Vai para briga o Maiquinho. Tocado por trás o Maiquinho. Chegou com muita força o zagueiro. O Pedro Lucas chegou com muita força em cima do Maiquinho. Foi o que disse o árbitro, Maurício Tavares. Olha a bobeada da zaga do Canindé. Subiu a Leomar, tentou tocar para o Luciano, não conseguiu. Chegou cortando o Robert. Neném. Lateral para o time do Canindé. Tem pressa o Robert. Cobrou mais uma vez o Neném, afastou. Mandou lá do outro lado da estrada. Jerônimo. Afastou, vai para a bola o Maiquinho. Bola quicou, cobriu o Maiquinho, conseguiu o banho. Dominou o Maiquinho. Mandou para Luciano. Luciano não colocou o pé na bola. Ficou fácil para o Pedro Lucas. Pedro Lucas tentou tocar ali
para o centroavante. Jefinho não quis saber de brincadeira. Bola disputada no meio de campo. Fica com a bola o Jean. Botou no chão o Jean, protegeu. Chegou na marcação o Lulinha. Jean escapuliu do Lulinha de Gleidson. Que bom jogador. Que rápido o Jean. Jean. Dominou. Meio cansado. Henrique mandou na área. Subiu Jacobina. Eliomar cedeu a bola, soltou a pancada no meio do caminho. Jefinho desviou. Neném. Chegou mais uma vez Neném. Neném é aquele jogador, Edgleso, que fala no ouvido dele assim, ó. Manda a bola pro mato, que o jogo é de campeonato, viu? De 10 bolas que o Neném tocou, ele mandou 11 pro mato. E agora o Jacobina. Viu como era que o Neném jogava e jogou do mesmo jeito. Lateral para o Canindé. Subiu o Neném, tirou de cabeça. Eliomar. Tomou a bola dele, chutou, acompanhou o Reninho, o Lucas Cando. Não pegou muito bem na bola. Mandou por cima do goleiro Reninho. Apenas tiro de meta. É, Marcelo, o Atos Mateus aqui fez a observação que eu já iria perguntar até o nosso repórter livre que acompanha diariamente a equipe do Guarani. Eu não sabia. É porque a gente está dando muito pouca ênfase ao atleta Birubiru. Mas, Alisson, você fala aqui que é do Sergipe, do Gipão. Muito bom jogador, viu? Muito bom jogador, meio de campo que sabe jogar bola. Edgleso, não só ele, como o Lulinha, né? Eles eram parceiros no Sergipe, né? Isso, o Lulinha, por nós já conhecer. Eu fiz essa observação porque eu tô vendo o Birubiru jogando muito bem, um jovem, muito novinho, parece que era muito novinho, mas que sabe jogar bola, que foi pouco comentado aqui por você e por mim. Mas o Birubiru, muito bom jogador. Marcelo, com a bola o Ray Amerson. Mudança no Galo. Sai ali o Mar, camisa 10, entra Valdson, o galego da Linda França, com a camisa 17. Saindo ali o Mar, camisa 10. Entrando o galego da Linda França. E entrando o galego com a camisa 16. 17. Terceira substituição feita pelo técnico André Vieira. Eric Gleidson e Marcelo, além de estar aqui no Guarani, Birubiru e Lulinha, este aqui também é o volante Otávio, que também é do lado do Gipão, da Catarça Gipão. Lateral para o time do Canindé. Com a bola o Lucas. Mandou na frente, chegou na marcação Jerônimo. Não quis saber de brincadeira o Ray Emerson. Maiquinho, vai para a disputa da bola. Subiu o Maiquinho, tocou para o Luciano. Não está impedido não. Partiu o Luciano, gol! Camisa número 6, partiu, soltou a pancada, conseguiu furar o bloqueio do Thiago. O Guarani abre 2-0 em cima do Canindé de Gleidson. É isso aí. Apesar do volume do time do Canindé, do time que botou a bola no chão, apesar do gramado péssimo, né? Mas o Guarani, mesmo dando chutão, mesmo fazendo todo esforço, conseguiu ampliar o placar, que diria eu, era mais fácil o Canindé ter empate do que o Guarani ampliar. Mas futebol é imprevisível. Apareceu no momento certo o Luciano, se posicionou muito bem, o bandeirinha disse que estava tudo certo. Ele soltou a pancada para cima do Thiago, ampliando o placar, 2 para o Guarani, 0 para o Canindé, na Rinha do Galo, no estádio Caio Feitosa, em Porto da Folha. Alguns comentaram aqui, mas que o Guarani, o que a zaga do Canindé tá mal, não é mal não. É porque o outro também tem suas qualidades. A equipe, em geral, do Canindé é uma equipe muito boa. Olha a falta para o Canindé. Mandou na área, subiu Jacobina, cortou no primeiro pau. Lateral para o time do Canindé. Tem pressa o Cristian. Tocou para o zagueirão. Zagueirão já abandonou a zaga, está lá na área do Guarani. Não pode se desesperar, não pode mandar todo mundo para frente, porque aí dá para perceber aqui, ó, no meio de campo, que está mano a mano, Edgleson. Dois jogadores, agora sim, o Gustavo orientou e voltou mais um parceiro. Mas estava mano a mano, isso não pode acontecer. Muito perigoso, em hipótese alguma, até porque o Lulinha e o Maiquinho são muito rápidos. E
no campo do Guarani, que pode dar um chutão, realmente o atacante tem mais vontade que o Biro. Aí o Lance. Henrique perdeu o lance para Biro Biro. Tocou a bola para o Galego. Galego tentou, Maiquinho chegou na marcação por ali. O Robert. Luciano. Tocou para o Maiquinho. Tocou de volta para o Maiquinho. Saiu Pedro Lucas. Soltou a pancada, mas a bola ainda está viva. Briga pela bola ali o Robert. E aí o árbitro Maurício Tavares disse que o Galego da linha da França chegou com muita força, fez falta em cima do Robert. Mandou a bola na área, ficou fácil, fácil para o goleiro Reninho, obviamente não tem pressa alguma. Vai ali gastando tempo o Reninho. Quebrou o goleiro Reninho. Subiu por ali o Guto. Recuperou o Eric. Mandou para o Jean. Muito na frente. O Jean já está um pouco cansado. Desgaste físico. 43 minutos do segundo tempo. Quase 44. O jogador, o Eric, tem que ter a inteligência que o Jean já está um pouco cansado, né, Iglesias? Já correu muito, já deu muito sangue o Jean. O Jean, dos últimos 10 minutos do primeiro tempo, ele já sofreu isso, né? O cansaço. E no segundo tempo mesmo, ele escondeu. Não que ele quis esconder, mas é próprio cansaço. O campo não tem condições do cara correr tanto. É muito complicado. Chegou na marcação por ali o Neném. Falta em cima do jogador do Canidé, o Gustavo. Tem pressa o time do Canidé. Com a bola o Pedro Lucas. Cobra falta o Pedro Lucas. Vai orientando para a sua equipe subir inteira e lá para a área. 44 minutos do segundo tempo. Na bola o Pedro Lucas. Mandou na área. Subiu o Reninho com tranquilidade. Segurou firme. E já sai jogando aqui na lateral com Ray Emerson. Ray Emerson tocou, saiu jogando errado o Jerônimo. Deu sorte o Jerônimo, a bola sobrou para o goleiro Reninho. 4 minutos de acréscimo. 4 minutos de acréscimo. Vamos até 49. Lulinha levou uma bolada na cabeça, Lulinha, mas não desistiu. Subiu mais uma vez Lulinha, subiu com ele também o Guto. Ganhou o Guto. E ali parece que está sentindo cãibra o jogador Guto. Vamos torcer que não seja nada de grave, né? Acredito, como você falou, Marcelo, que seria cãibra mesmo, porque foi sozinho. Ele, agora ele... dá para perceber pelo movimento do Maiquinho, fazendo ali o primeiro atendimento no Guto, dá para perceber sim que foi cãibra, né? É isso, você observou, porque foi sozinho, não houve um choque com outro atleta, não houve nada. Com certeza é cãibra. O campo não favorece ao bom futebol, favorece geralmente as tipo, são jovens que estão jogando no dia a dia, estão treinando, mas mesmo assim sofre muito. Sendo um campo, um gramado em boas condições, ele sofre menos. Né? Aqui, depois desse jogo aqui, com certeza estão todo mundo arrebentado, por mais que sejam jovens, mas são seres humanos. Né? Estão todo mundo arrebentado aqui, até árbitro se arrebenta, porque o gramado é muito pesado. Recomeça o jogo, já manda para frente o Jerônimo, saiu, o Thiago segurou. Com a bola o Thiago, tem pressa o Thiago, mandou para frente. Subiu o Jefinho sozinho no meio da zaga. Lulinha fica pedindo o toque por trás, o árbitro diz que não houve nada. Houve sim, Edgles, ele deu a vantagem, né, na sequência o Maiquinho não conseguiu segurar a bola e aí assim ele apitou a falta do Lulinha. E o Lulinha ficou na bronca ali com ele, viu? Ele inverteu a falta ou... não sei se impedimento não foi, né? Acredito que não foi impedimento aqui, porque o Maiquinho vinha voltado também. Isso. Eu acredito que foi mais o impedimento do que a própria falta. Tiro de meta para o time do Guarani. Com a bola, o Reninho. Sai jogando com o Jerônimo. Não quer saber de brincadeira, o Reninho.
Subiu Ray Emerson. Tocou para o Luciano. Luciano tocou na esquerda para o Galego. Galego correu, evitou a saída, dominou a bola. É muito habilidoso o Galego. Tocou para o Maiquinho. Maiquinho dominou, botou na frente. Tocou mais atrás para o Biro. Biro tentou um drible ali, excepcional para cima do Gustavo, não conseguiu. Na sequência recuperou a bola. Que marcação forte do time do Canindé. Saiu muito bem o Eric, botou na frente, já tocou na direita para o Henrique. Robert botou na frente, recuperou o time do Guarani. Biro. Não tem pressa o time do Guarani, tocou para Luciano, virou o jogo Luciano, virou bem, Jerônimo na direita, dominou, botou no chão, tocou para o Ray Emerson, já está de frente, devolvendo o Jerônimo, tem espaço Jerônimo, vai mandar na área, cruzou por baixo, está sozinho o zagueiro, o Pedro Lucas, quebrou no primeiro momento, a bola sobrou com o Jacobina, adiantou demais o Jacobina, recuperou a bola. O Lucas tocou errado, o Lucas sentiu a perna, mais um jogador do Canindé no chão, e aí tocou errado o Jefinho. Fim de jogo, e o Guarani vence o Canindé por 2-0 no primeiro jogo do Guarani, primeiro jogo do Canindé no Campeonato Sergipano Série A2. Dois gols, um gol feito pelo Leomar, camisa 10 de pênalti, e o segundo gol feito pelo camisa 6 do Guarani, o Luciano Edgleidson. Como já havíamos comentado antes, as duas equipes um pouco nervosas por ser o primeiro jogo de 2018, né, Edgleidson? Mas o fator real que não ajudou muito as equipes, na verdade, o que não atrapalhou, na verdade, não foi nem o nervosismo, foi a questão do piso do campo, né, Edgleidson? Com certeza. Aproveitar para mandar um abraço para todos aqui, né, que interagiram com a gente. Mas com certeza, eu acredito que o vilão do jogo foi o campo, sem dúvida alguma, né? Mas vamos para vamos ao centro do campo com o nosso repórter Lineker, que ele está com o Jerônimo, o zagueiro do time do Guarani. Jerônimo, TVAN. Sempre bom estar dentro de casa com o pé direito, vencendo. Forte equipe do Canindé, né? Boa tarde. Boa tarde. Sempre bom, né, estrear dentro de casa com vitória. Uma confiança a mais para todos, né? E o grupo todo está de parabéns. Agora trabalhar para o próximo jogo, tentar a vitória. Valeu, Thiago. Marcelo, tem alguma pergunta para o Jerônimo aqui? Eu quero só parabenizar ele pela raça, que o campo não está fácil jogar, mas a zaga do Guarani, como a zaga do Canindé, se comportaram muito bem. Então eu quero só parabenizar ele. Marcelo está parabenizando pelo jogo de hoje. Edgleidson, tem alguma pergunta? Não, pode. Só os comentários agora. Quero agradecer, Jerônimo, pelo jogo de hoje. Parabéns pela sua iniciativa, né? De vir jogar pelo Guarani, é que já jogou pelo Torense e agora aqui no Galo do Sertão. Valeu, tamo junto. Aí foi Jerônimo, Marcelo, é com você. Aí eu queria que você tivesse visto aí o Jean, mas o Jean, no término do jogo, ele saiu rapidamente, não deu nem pro nosso repórter conseguir enquadrar o Jean ali, viu? Mas se você vê o Jean por aí, diga ele que suba aqui, que eu quero dar um abraço no Jean, que é grande meu amigo, como o Robinho é meu amigo, como muitos jogadores do time R5C que participou em competições aqui. Mas, então tá aí, grande jogo entre Guarani e Canindé. O Guarani hoje levou a melhor, né? Mas futebol é isso. O time do Canindé jogou com nível, digamos que mais alto do que o Guarani. Mas, infelizmente, para o Canindé, não foi hoje, né, Luiz? Não foi o dia hoje do Canindé. Com certeza. Como falei, o nosso amigo, o repórter, para falar com um atleta que também já quer ir para as suas casas, me interrompeu um pouco. Mas o que eu falei, vou repetir. O gramado foi o grande vilão do jogo de hoje. Duas equipes muito boas, inclusive os comentários nossos perceberam isso, para que todo mundo que acompanha o futebol entende, o mínimo entende futebol, mas o grande vilão foi o gramado. São duas equipes boas. Acho que a equipe do Canindé acredito que foi mais bem treinado, né? Não sei se teve mais tempo para a equipe do Canindé estar treinando, mas a equipe do Canindé foi mais coeso,
foi mais time, foi mais conjunto durante a partida. A equipe do Guarani teve uns pontos positivos, que no caso Lulinha, um jogador muito excelente, o Birubiru, inclusive, um nosso internauta falou, eu não sabia também, o Birubiru, apesar que ele disse que é do Porto da Folha, mas eu, do Porto da Folha não é, tenho certeza absoluta, pode ser família daqui. É um bom jogador também. O Birubiru, ele é primo do Denison, do Denison, do Davidson. Ele tem família aqui, né? Foi eles, né? Edgley, só aproveitar, vou mandar um abraço especial a toda a galera que esteve ligada na TVN, a Gabriela Ferreira, o Ítalo Farias, Emily Cristina, Anderson Santana, também ao Glailson Rezende, pessoal do Face aí do Porto da Folha, Valmir de Boleiro, um abraço para Valmir de Boleiro, tamo junto, parceiro. Vanderlan Silva, parabenizando pela narração, um abraço para você, Vanderlan, muito obrigado. Mário Dias, Fabiana Santos, Simone Ferreira, Kátia Feliciano de Oliveira, Tatiane Custódio, Juliana Santos, um abraço a todos que estiveram aí. Vamos ao intervalo rapidinho, na volta vamos falar um pouco mais sobre esse jogo. Vai estar aqui com a gente também o nosso repórter Lineker Silva, passando todas as informações. Então vamos rapidinho ao intervalo, fique por aí, daqui a pouquinho estaremos de volta. Com a Netfolha, sim, cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo, descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte você também. Campanha dos fiéis para a restauração da Igreja Mãe da Paróquia Nossa Senhora da Conceição, em Porto da Folha, Sergipe. Você pode fazer sua doação e ajudar na preparação para a chegada do Bicentenário. Efetue seu depósito na conta poupança número 03-100-015-2, agência 007, Banco Banese, em nome da Diocese de Propriá. Ou pelo Banco do Brasil, através da conta corrente número 15158-0, agência 0822-2, em nome da paróquia Nossa Senhora da Conceição, Igreja Matriz Nossa Senhora da Conceição, Porto da Folha, Sergipe, rumo aos 200 anos. Machado e Matos Engenharia. Projetos em geral, vistoria, planilha, regularização de imóveis, consultoria. 79-99888-1151. Engenheiro Christian. Ou 79-99967-4365. Engenheiro Plínio. Ou entre em contato através dos nossos e-mails. Machado e Matos Engenharia. MM Motos, atendimentos profissionais e especializados, oficina especializada para qualquer marca de moto, revisão completa com lavagem gratuita, trabalhamos com todos os cartões. Localizado ao lado do posto de Zé Garrincha, em Porto da Folha. A população de Porto da Folha votou e a empresa Sete Sinais consagrou. Oficina para motos, em primeiro lugar, MM Motos. Telefone 799-9999-8254. Direção Elton e Jéssica. Convenção com Solidariedade confirma o pré-candidato a deputado Sergipe é Agostinho Ribeiro. Sociedade Sergipana apoiando a nossa pré-candidatura para que a gente possa representar a renovação que a sociedade tanto precisa lá na Câmara Federal. Pode ter certeza, nós trabalharemos muito e não vamos decepcionar o povo de Sergipe e o povo do Brasil lá na Câmara Federal. Valeu! Quer realizar o sonho de ter um quarto de milha na sua baia? É agora! O
Pastor Rancho Apartheid estará rifando uma potra meio sangue, filha do Dom Diego Huck. Garanta já seu bilhete nos seguintes pontos de venda: Comag de Wilson, Monte Alegre, Casa de Tenão, Porto da Folha, Zé Banha no trailer Lanche Mania, Lagoa da Volta, Loja de Zé da Ração. O sorteio ocorrerá na Praça do Comércio de Folha Sergipe, às 19 horas. Valor dos bilhetes: um por apenas R$40, dois por apenas R$70 e três por apenas R$100. Primeiro prêmio: uma cobertura do Garanhão Fishers and Men Hat, quarto de milha. Segundo prêmio: uma cobertura do Garanhão Especial em Black Paint Horse. Terceiro prêmio: uma potra quarto de milha mestiça, cria do Ranch Apartheid. É isso aí, amigos. É isso aí, amigos, ligado na TVN, estamos de volta com o nosso intervalo, fim de jogo. Estou aqui com o Jean, camisa 10 do time do Canindé, ele que seja talvez um dos mais experientes do time, um dos jogadores acima dos 23 anos, né? Você e o goleiro Thiago, foi a informação que me passou. Jean, hoje não deu para o time do Canindé, mas a gente percebe que o time do Canindé é um time muito bem treinado, muito bem entrosado. Eu creio que a maior dificuldade do time do Canindé tenha sido mesmo o piso do campo, né, Jean? Olha, boa tarde, TVN. É sempre uma satisfação estar falando com vocês. O time da gente, como você falou, só eu e o Thiago acima. Muitos garotos. O campo também não ajudou a eles. Mas, enfim, a gente já sabia da dificuldade que é enfrentar o Guarani aqui. Sempre que podemos colocar a bola no chão, mas ela quicava, ela saía. Mas a gente já sabia da dificuldade que ia enfrentar o Guarani aqui, na força do Guarani, a torcida que apoia também. Mas aí agora é levantar a cabeça, o campeonato está só começando. Então os jogos que tiver lá em Canindé, porque é um dos melhores, eu acho que do estado, né? O melhor dos gramados. Então a gente espera no sábado que vem, contra o próprio a gente conseguir a nossa primeira vitória. E eu quero falar para você, como nós estávamos falando aqui em off, a torcida do Canindé gosta muito de você, ele parabenizou muito você, o Jota, a família do Jota também estiveram ligadinho também. E a gente percebe, Jean, que há jogadores, apesar da pouca idade, mas que tem um futuro brilhante no time do Canindé. É o caso do Pitel, que jogou muito bem, o Pitel, o Jota, o camisa 8. Então é uma equipe, apesar da pouca idade, mas são equipes qualificadas, né, Jean? Não, isso é verdade. A postura dos garotos, né, de campo, o Jotinha, o 8, muito habilidoso, o campo não ajudou um pouco a ele. O Pitel, o molequinho tem 21 anos, teve personalidade de jogar. O campo também, porque o Guarani é muita força, é muita bola aérea, dificultou que nosso time é baixo. Mas é assim, a garotada do Canindé tem muito a crescer e eu vou tentar ajudar eles também o máximo que puder. Infelizmente hoje não podia ajudar, né? O Canindé saiu com a derrota, mas sábado a gente espera fazer um bom jogo e a torcida nos apoiar em casa. Bom, comecei aqui com o Jean, já é meu grande conhecido, jogou aqui na Copa Sertão pelo R5C, né? Então já é um conhecido. Leva meu abraço lá pro Robinho, a galera lá, galera boa de Canindé. Ah, é só desejar um grande abraço. Meu parceiro Robinho era para estar com a gente, teve uns contratempos aí, não sei o que houve, não deu para estar conosco, mas a galera de Canindé sempre me adora, sempre gosta do meu futebol. Então, um abraço para Canindé e sábado vamos lotar o Andrezão. Tá bom, Jean? Obrigado aí, viu? Galera, ligadinha na TVN, Ed Gleison chega para cá, meu grande parceiro. Como já falamos, Ed Gleison, nós conversamos ali. Era para ser um jogo excepcional, porque ambas as equipes são qualificadas, o campo não ajudou, o árbitro se bateu muito no primeiro tempo, não foi isso? Atrapalhou um pouco o jogo, como você falou, ele, na verdade, ele não deu resultado, assim, a um, né? Não dificultou no placar, na verdade, né? Mas ele deixou de marcar muitas faltas e com o campo duro, aconteceu muita falta dura, né, Gleitson? Isso. Volto a afirmar aqui o meu ponto de vista
como comentarista, é, o campo, né? O campo foi um fator crucial, no desenvolver da partida, né? Na técnica, o cara como o Jean, ele cansou não só pelo cansaço físico normal, o campo duro. É difícil, só sabe quem está lá, né? Às vezes o torcedor, alguém critica, mas só sabe quem está lá, né? A equipe do Canindé é uma equipe bem coesa, bem treinada, equipe que sabe o que quer, sabe fazer o que o técnico pede. Jogou bem do início ao final. Perder 2-0, o lance é um lance, digamos que um pouco atípico, que é um pênalti, né? Que não, pênalti não é um lance geralmente normal no futebol, é um lance atípico, né? E sofreu o contra-ataque rápido. Isso, né? E o contra-ataque ali do Carlos Luciano, que também é normal, o cansaço da equipe do Canindé, que é normal a parte das substituições. Mas a equipe do Canindé, como a equipe do Guarani, são duas equipes aguerridas, equipes que vão brigar, pode ter certeza, as duas equipes vão brigar pela essa única vaga que tem. Para o próximo ano, na disputa da Série A1. Quando a São Lápis falou, eu sempre falei desde o início, né, que ele não deixou correr, ele não marcava as faltas que era. Teve muitas faltas no início para Canindé e o árbitro deixou muito o jogo correr e não ocasionou alguma falta mais complexa, mas que atingisse o jogador, porque há muito respeito entre jogadores, uma pouca idade, porém, é muito respeito da equipe. Por isso que o jogo correu naturalmente. E o técnico não influenciou, o árbitro não influenciou em hipótese alguma na partida, né? Não vamos também, não vou denegrir, apenas observações feitas durante a partida. Com relação à equipe, os destaques que eu percebi da equipe do Canindé, do goleiro Thiago, um excelente goleiro, o qual ele tinha que ser bom mesmo, porque é um jogador que tem acima de 23 anos. Então, o Thiago, um excelente jogador, e o Jean, né? Todos conhecem e sabem que o Jean é um excelente jogador. Então, destaco esses dois, a equipe do Canindé, a equipe do Guarani do Pôr da Folha, o Lulinha, um excelente jogador, né? Faz diferença, né? Chama o jogo para cima. O Eliemar, muito também, mas não jogou o quanto Lulinha jogou. Chamava a estabilidade, ia para cima, né? E eu tenho também o lateral esquerdo do Guarani. Luciano. Isso, o Luciano, desde o ano passado que foi elogiado ele, e vou fazer a mesma elogio nesse momento. Então, eu tiro o Lulinha e o Luciano como os dois melhores jogadores do Guarani. E não mais foi 2-0, não condiz com as equipes jogando, não seria 2-0, empate, né? Futebol é assim, né? Quem não faz, não quer dizer que joga bem, quer dizer que seja vencer. Posse de bola não quer dizer que vencer. Senão o Barcelona, o Flamengo atualmente do Campeonato Brasileiro, ele não perdia nenhum. Porque até 60%, até mais 70% de posse de bola. No entanto, no final, não converte em gol e não sai ganhando. Então, foi assim o Canindé. Teve uma posse de bola, jogou melhor, no sentido, apesar do campo ruim, de botar a bola no chão, de ir para cima, né? Não teve muitas chances reais de gol também. Não teve. O Guarani teve mais, apesar de muito chutão. Mas o placar está aí, 2-0 para o Guarani. É muito importante a vitória dentro de casa, né? E tentar o empate ou a própria vitória fora, mas em casa, em posse alguma, pode perder. Então o Guarani começou bem, né? E a equipe do Canindé treinar, joga como o Jean falou, lá o gramado muito bom, o time muito bom. Pode ser que lá em Canindé ele vença e que siga bem as outras equipes no Campeonato Série A2. Vou combinar com você do Barcelona, viu? Pedro Ferreira, convidado, vem aqui bater um papo também. Edgleison, muito obrigado pela participação, um abraço. Pedro Ferreira, que é comentarista, rapaz, sabe tudo de futebol, estava aí transmitindo junto com o pessoal do Rio Esportivo, galera boa, Rodrigues Filhos, o Guidon, Bibiço, o Mike, toda a galera, e também vai bater uma palhinha aqui, né? Ô Pedro,
como nós vimos, né, nós estávamos ali sentados no mesmo lugar, foi um jogo difícil para ambas as equipes, né? Difícil na questão de botar a bola no chão, de fazer uma jogada mais elevada para cima do seu adversário, né, Pedro? Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, Cleian. Nosso amigo aí é Vitor, nosso amigo Santana. Essa situação toda minha, Marcelo. Está ali do lado de você, ali, de vez em quando você me auxiliando, dando hospital comigo. Essa situação toda nossa. Eu não acho difícil, Marcelo. Certo? Algumas dificuldades que o pessoal bota, obstáculo, eu não acho difícil. Para o futebol, eu já sei que hoje o futebol hoje é mais força do que técnica. Antigamente tinha suas técnicas, hoje é mais força. O Guarani, a respeito do Guarani, teve aquele pênalti aos 29 minutos em cima do Lulinha, uma jogada bem trabalhada do Luciano com o próprio. Começou com o Nenê, que para mim foi o homem do jogo, foi o Nenê. Apesar de ser ter o Lulinha, ter o próprio Leomar. Mas ele, para mim, foi o homem do jogo. Ali atrás, não teve sequer uma falha. Todo momento ele estava cortando. Na zaga ali, tem o Jefinho, tem o próprio. O Jerônimo. Mas o Nenê foi o vilão dali. Se fosse para destacar um do time do Guarani, destacava o Nenê. Até porque o ano passado também ele não teve essa credibilidade de estar no elenco. A primeira partida ele foi titular, segundo formação, não sei, que eu não vi, lá na cidade de Maruim, e conseguiu marcar o melhor atacante do estado. Depois ele, no caso, ele foi expulso e não conseguiu mais entrar nesse jogo. Mas hoje, para mim, foi o homem do jogo, foi o Nenê. Como eu falei no pênalti do Guarani, a jogada inteligente, perfeita, em cima do próprio Linha, o Eliomar converteu com qualidade. Outra coisa que me sentiu falta e ausência foi muito do Biro, lá em colégio, foi o homem do jogo, foi o Biro, junto com o próprio Lulinha. Isso não seria por parte do gramado, que lá eu vi dizer que o gramado é muito bom, é impecável lá em Porto Real do colégio. Isso, o gramado aqui não dificultou, apesar que ele está treinando nesse campo. A dificuldade não vem só para o Birubiru, vem para os dois, as duas equipes. Eu acredito que pode ter sido assim a formação de jogar que o treinador André Vieira pediu para ele jogar. Mas eu volto a dizer, eu senti a ausência dele. Quem mais apareceu ali naquele comando ali era o próprio Lulinha com o Eliomar. Outra coisa que eu digo e repito, se fosse eu, André, não tinha feito aquela mudança do GTA por 20 minutos, segurar mais um pouco, os 10 a 15, assim. Chegar até os 30 minutos, porque queira que não queira, André sabe que ele foi um atacante, e naquela parte ali ofensiva na hora no ataque do Guarani, como estava sendo defensiva pelo Candé, ele faz aquele papel. GTA não faz como o André, mas ele é um cara que é forte, corre para um lado, corre para outro, não tem a finalização como o André tem, não tem o domínio de bola como o André tem, mas ele segura muito os zagueiros ali naquela função. Você viu no primeiro tempo, tem umas jogadas boas com ele, a chegada do próprio GTA segurando o Lulinha, fazendo a finalização, podia também ser no mesmo no segundo tempo. Eu sei que na entrada do Maiquinho. Do Maiquinho fica um time mais leve, time mais ofensivo, mas mesmo assim eu disse, até num comentário que eu fiz na co-irmã, que não tirava o GTA. Aí outras pessoas disseram, mas por quê? Olhe bem, a força técnica, não tem a técnica, mas tem a força física que pode fazer essa diferença. É um pouco difícil, mas segura os zagueiros ali. Preocupa com que os zagueiros não saiam tanto da área. Você viu, depois disso o time do Guarani ficou mais leve. Então, essa ausência dele, mesmo não sendo aquele jogador que tem esse porte de finalizar, ou seja, dominar a bola para seu companheiro, mas mesmo assim ele preocupa com a zaga do time adversário. Tá aí o Pedrão, Pedro Ferreira, muito obrigado pela participação, Pedrão. Vamos sentar aí, conversar com o Biro. Pode vir para cá, Biro. Obrigado, Pedro. Valeu, Pedro Ferreira. Tá aqui o Biro, jogou muito bem, e tá aqui o Nenê. Os dois que, por coincidência, o Pedro Ferreira estava falando, né? A gente percebe um pouquinho da dificuldade de jogar no gramado muito duro, né? Mas deu certo, conseguiram a vitória aí, conseguiram os 3 pontos, e é só levantar a cabeça para o próximo jogo, né, Biro? Graças a Deus nós pôde sair com a vitória, nós aproveitou os erros dele e soube aproveitar também essa oportunidade de fazer o gol. E o Nenê aí, rapaz, foi o monstro ali atrás, todo mundo elogiando, não deixou faltar nada ali, né, Nenê? A bola vinha, não quer saber de brincadeira, vamos voltar pra frente, né, Nenê?
É o que o professor André pediu, né? De se apertou, se não deu passagem jogando, dá no fundo. Aí a gente fez isso. E foi um jogo bom, agradecer o apoio da torcida, confiança que todos têm no elenco. O goleiro Renan também foi, jogou bem, a gente deu moral a ele, é isso aí. É, a gente percebeu no início um pouquinho do nervosismo, né? Mas isso faz parte, o primeiro jogo em casa, o primeiro jogo do ano no Campeonato de Pan Série A2, e isso faz parte do espetáculo, né, Lenê? É isso aí, é porque os primeiros 15 minutos de estreia é ansiedade, mas depois a gente conseguiu controlar o jogo e seguimos em frente. Graças a Deus, Deus nos abençoou com uma vitória e jogamos bem. Biro, e teve algumas pessoas aqui que falou você, que você é do Gipão lá, então, e um pouquinho mais rodado já, mas mesmo assim o nervosismo é inevitável, né? É, né, sempre tem aquele nervosismo, primeira vez, meu primeiro jogo pelo Guarani, sempre tem aquele nervosismo no primeiro jogo. Normal, né? É. Bom, mas deu certo para o Guarani, conseguiu sair com a vitória, o time do Canindé é um time qualificado, né? Apesar que não deu hoje, mas o pessoal reclamou muito do campo, mas como o Pedrão falou, a dificuldade era para as duas equipes, né? A dificuldade não era só para o time do Canindé, né? E o Guarani conseguiu, que tem a vantagem de estar treinando, já sabe mais ou menos um pouquinho como é que vai ser, então o Guarani levou a melhor, conseguiu fazer um gol de pênalti ali, o Lulinha foi muito rápido, passou do zagueiro, o zagueiro só conseguiu chegar no pênalti, e o outro foi no contra-ataque muito rápido também do Luciano, fizeram 2-0 e saiu pra galera. É, né, como eu falei, sobre aproveitar as oportunidades que teve, né, sobre aproveitar. Tá bom, valeu Biro, valeu Neném, parabéns aí, parabéns Biro, tamo aqui, viu? Bom, galera, vamos finalizar por aqui, manda um abraço especial a toda a galera que esteve aqui com a gente, o Andelmo Lima, o Eder Silva, Alexandro Souza, galera que ficaram ligados, a galera de Canindé, muito obrigado pela sua participação, pela educação de vocês, vocês sempre fazem isso, são muito educados, pessoal, gente boa demais, pessoal de Canindé, quero deixar o meu abraço, meu agradecimento a vocês, tá bom? Pessoal, até a próxima, se Deus quiser, Penan, terça ou quarta, o NetSport, Penan. Quarta-feira, a partir das 19 horas, tudo sobre o jogo, programa NetSport para você. Um abraço e até a próxima, se Deus nos permitir.